Salve rapaziada, PinkPill começando agora, agora eu tô um pouco mais acelerado, a consciência. Tá até com melhor, cara. Tá. É mano, eu tava cansadão, velho, e aquela gente pegando, agora eu tô com um bom serzinho aqui, enfim. Boa. É, vambora passar tudo aqui. Episódio Você 90. tá chegando agora, episódio número nem sei qual mais. 96 ou 97, alguma coisa. Com a minha queridíssima Camila Sponton, é Sponton que Sponton. fala, né? Sponton. Sabia que eu sempre li sem o N também, cara? É. Spoton. Mas... Sempre que... Né? Sempre li errado mas também. Mas você não é o tá único. Ainda bem que eu nunca te chamei errado, não né? Não é o primeiro, não vai ser o último. Spoton, Spoton. Mas eu tô atendendo. Como Parte diz, dois, né? como diz o Tiago Negro, né? Não fui o primeiro, mas seria o último que essa sentado, <laughs> né, velho? É, é, mas enfim, pessoal que tá chegando agora, deixa o, Camilo, deixa o teu Acho like no vídeo. Deixa o teu comentário também. Se inscreve no, nesse canal, se inscreve no canal de Cortes. Pink Pio Podcast no Instagram. Bora. Agradecer a quarta cena pela nossa parceria, né, Consciência? Isso aí, cara. O link tá aqui embaixo também. Por propiciar esse maravilhoso podcast. Os últimos dias do bebezinho aqui com nós também, né, bebezinho? Triste, hein, mano? Fudeu. Vai embora, né, bebezinho? Acontece, mano. Europa. Vou visitar você lá em Portugal, velho. É. Posso visitar você em Portugal, mano? Deve. Aê, né? tá, fechou, mano. Bom demais. Bom demais. um pra Portugal, Portugal, Portugal. Portugal. Cacetinho também, não. Quero ir. Não. É, pastorzinho do Blay. Cacetinho. Você <laughs> é foda, né, velho? <laughs> E, cara, muito bom ter você de volta aqui. Hoje eu tô agora, mas já, já, a gente já fez uma, uma outra gravação, já tô tocando direto com você, até porque você tá na parte 2 aqui com nós, né? É, isso aí. Parte 2, né? Parte 2, parte 2. O que, que você achou do primeiro que a gente fez? Gostei. Você gostou. Foi bacana. O pessoal. Assim, eu gostei, quero agradecer a sua audiência maravilhosa. Você sabe que minha audiência ama você também, né? Alguns amam, outros não. Sabe o que o pessoal acha? Tem cara que não gosta, sabe? Que Sério? Eu sou feminista disfarçada. Mas por quê? O que você falou que pode não, ter dado a entender que. Não, não é. Porque às vezes pega um pedaço, tá achando que eu tô defendendo um em detrimento do outro. Não é porque eu tô falando bem de mulher que eu odeio os homens. E não é porque eu tô falando bem de homem que eu odeio as mulheres. Gente, eu sou uma mulher ah, que eu sou ah. casada e eu vou falar aquilo que eu acho que é certo a respeito de, uma, de um comportamento feminino, mas eu também vou falar certo aquilo que eu acho de um comportamento masculino. E o fato de eu, às vezes, aprovar aquilo que uma mulher faz, não significa que eu tô contra os homens. 100%, exatamente. Não tem nada a ver. Uma coisa anula a outra e o pessoal é burro mesmo. <laughs> não, é real. É, é, o pessoal é burro, sério. E às vezes eu tô falando assim, poxa, traiu a pessoa. É, por que, que você fez isso? Ah, então quer dizer que a culpa é de todos os males da mulher é do homem. Não, mas eu não disse isso. Muito pelo contrário, meu trabalho exatamente é para fortalecer as relações, tanto nos relacionamentos amorosos, nos relacionamentos pessoais, familiares, profissionais, o, a minha luta e o meu movimento é pela transformação emocional. Perfeito. E não é para as pessoas viverem sozinhas. Muito pelo contrário, é pelas terem sucesso em qualquer área que elas forem se relacionar com alguém. E isso inclui obviamente relacionamento amoroso. Cara, não é tipo encher tua bola, né? Obviamente. Mas assim, uma coisa que eu percebi ao longo do tempo, né? É como que, eu sempre assim, bati muito na tecla com os caras pra eles desenvolverem um lado mais observador, mais racional, mais lógico, tá? E é muito engraçado assim, tem caras que conseguem fazer isso, uhum. e em algum momento ele consegue, tipo, ter algum sucesso com mulher, com dinheiro, com alguma coisa, e aonde vai ser o calcanhar daqueles do cara? No lado emocional. É, é bizarro, tá? Então, é, muita gente sempre fala assim pra mim, pô, Thiago, admiro a tua resiliência, né? Porque, pô, puta de um cancelamento, pau torando em cima de você. Eu tenho essa visão realmente, né? Que assim, <laughs> resiliência tornou uma palavra muito. É... Eu perdi a palavra. Banalizada. Aqui. Banalizada. É claro. Ah, eu sou resiliente. Tá bom. Se alguém fala mal da tua você chora, entendeu? Eu realmente acredito, tá? Não é porque é a tua área, mas assim, que o jogo é ganho ou perdido. No ponto emocional, Mas é. homem para mulher. E detalhe: todas as áreas. Área da saúde, área financeira, relacionamento. Né? relacionamento uhum. E as pessoas acham, por exemplo, a procrastinação está totalmente ligada ao lado emocional. O sucesso financeiro de uma pessoa está ligado completamente ao lado emocional. Até porque se você não tem ali a noção de quem é você, o porquê de você fazer as coisas, quais são os seus propósitos, é, e o que, que você vai ter que passar. Durante o enfrentamento de um processo, você não consegue persistir, você não consegue ficar. Perfeito. Seja numa perda de alguém, seja numa perda financeira, até numa perda de um relacionamento, numa morte, numa demissão. Porque às vezes a sua vida está muito bem obrigada. Você está casado, você está num relacionamento bacana. E se no meio desse tempo você sofreu uma demissão, o que, que acontece? E aí não é só o lado financeiro que entra. É o teu orgulho, é a tua autoestima. O que, que vão dizer de você? Vou ter que recomeçar, porque antes eu tinha um salário. 3x, agora eu vou ter que começar com 1x. Um Nunca pensei nisso, faz total tá sentido, é, é exato. Você vai ter vergonha, às vezes, de pedir ajuda para algumas pessoas. Você vai descobrir que pessoas que você achava que você poderia contar, você não pode contar. É a pior sensação que tem, é você achar que você pode confiar numa pessoa e você descobrir que não pode. É você achar que você pode contar com aquele amigo ou com aquele vizinho ou com aquela pessoa e você descobre, na pior fase da sua vida, que você não pode. E o seu emocional depende muito de você entender como lidar com essa situação, porque isso bate em questões de rejeição, isso toca em feridas de abandono, isso toca em feridas de negligência e às vezes você está sentindo uma dor tão grande não só pelo que você está passando, mas por aquilo que significa dentro de você. Então por isso que eu falo que o emocional ele é a base de tudo isso. Tem gente que procrastina que acha que é por conta da falta de um método, de um planner, de uma agenda, de uma lista de tarefas e não é. Às vezes você tem medo, você tem ansiedade, você não sabe lidar com as coisas, e aí você fala assim: ah, porque eu sou um procrastinador porque eu não sou organizado. Não é só isso. Tem coisa por trás daquilo. De medo, de ansiedade, de insegurança, que você não está sabendo enxergar. Que está disparando gatilho em você, talvez de forma até inconsciente, você nem percebeu. Total. Está travando a sua vida. Exato. Tá? Você não consegue se recolocar no mercado de trabalho, por exemplo. Não é só porque o mercado está difícil. E até é. Mas às vezes as pessoas não conseguem transpor a vergonha de dizer para o outro que está precisando de um emprego. Porque é difícil. Você chegar no, no colega que há meses atrás ele estava comemorando com você uma conquista, ou uma futura viagem, um carro novo que você poderia comprar, e agora você fala assim, irmão, ferrou. Eu estou precisando de ajuda para uma recolocação profissional. Às vezes você titubeia até nisso, porque você tem medo, você fica inseguro, você tem é, é, vergonha, e tudo isso tem a ver com o seu emocional, a resiliência também entra nisso. O quanto que você se dispõe a deixar ali o seu ego, ou o seu orgulho, ou algumas questões pessoais de lado para você bater e falar assim: "Ó, ontem eu tava bem, agora eu não tô e eu tô precisando minimamente de uma indicação ou de uma porta ou de uma dica ou de um, alguma coisa". Entendeu? Por perfeito, isso que o emocional perfeito. nessas horas ele faz toda a diferença. Eu lembro até com ciência visto um corte do Wesley, sabe Wesley, sim, sim, sim. Um psicólogo, né? Ah. O Me mexe parece alguma coisa dele assim para mim. Eu achei, nossa meu, isso aqui é o típico, é o típico assim conteúdo que poderia dar algum tipo de problema e nunca vi ninguém falando sobre, né? Que ele falava assim, o que, é, o que você tem que fazer num dia ruim? Postar tá num dia ruim, um dia péssimo. E sabe o que ele falou que você tem que fazer? Nada. <laughs> tipo assim, meu, faça o mínimo possível. O que, o que desse dia péssimo que eu tô hoje, tá? O que, que não pode falhar? Pô, tem um compromisso com o Thiago no podcast. Tá bom, vou fazer isso aí e mais nada, entendeu? Então, aquela coisa assim, não tenta se deixar ser guiado num, num, num dia ruim, que tua emoção tá inteira bagunçada, você tá cansado, as coisas deram errado e você tem, tipo, uma série de decisão muito pica para resolver. Então, assim, ó, deixa para amanhã. Sabe aquela coisa assim? Ó, não toma nenhuma atitude precipitada, porque você tem que. Aquilo que você tem que, você faz. Aquilo que você não precisa... Amanhã é o novo dia, entendeu? Decisões importantes não podem ser tomadas em momentos de crise, nem com raiva, nem com ódio, nem com depressão, nem com dor, porque você acaba tomando decisões que você pode se arrepender para o resto da vida, ou para o resto do mês, ou para o resto do ano. E aí, talvez você culpe o cenário, culpe algumas pessoas. Então, as suas emoções, elas vão fazer toda a diferença na sua vida. E eu entendo isso que ele falou, porque no dia mau Talvez existam, existam compromissos que você não vai poder deixar de fazer. Isso. Perfeito. Mas decisões importantes, elas precisam ser muito bem calculadas. Porque o risco de você tomar uma decisão importante no calor da emoção, ou na tristeza, ou num sentimento de vingança, isso pode custar coisas para você que podem ser irreversíveis. Né? Perfeito, total, total. Na tua visão, assim, cá, hoje, <coughs> a gente está falando um pouquinho antes até a gente começar, né? que tanto o homem quanto a mulher tá todo mundo meio perdido todo mundo meio ah, tá aquela aquele caos todo existe um padrão vai homem gerencia melhor as emoções do que a mulher ou não a mulher demonstra mais Como que, tem alguma coisa relacionada tipo emoções versus sexo tem você consegue notar isso é, tem algum padrão sobre isso ou não as mulheres, elas são. Não vou dizer que é uma regra, mas é óbvio. As mulheres, elas são mais calorosas. Elas têm as emoções mais à flor da pele. Até porque elas já acostumaram, desde sempre, desde a infância, a terem. As, é, é legal, é, como que eu posso dizer isso? Como que eu posso colocar? As mulheres, desde a mais tenridade, elas têm autorização e a permissão para colocarem as suas emoções para fora. Então as mulheres elas têm mais consciência daquilo que elas sentem, daquilo que elas querem, da onde dói, por que dói. Elas têm mais consciência. O homem, ele também tem sentimentos e ele também tem emoções, só que ele não consegue muito, muitas vezes, verbalizar. Externar, ele não consegue deixar claro, às vezes ele nem sabe aonde dói. Ele sente que tá confuso, ele sente que tá estranho, ele sente que tá tendo algum problema, mas pro homem ele é mais difícil, às vezes, eu não vou dizer gerenciar, mas é até identificar aonde que tá doendo. Tanto que às vezes eu até falo, é mais fácil o um homem lutar numa arena do que entender as suas próprias emoções. Ele se fere menos, até, às vezes. Ele tem mais coragem do que, às vezes, mergulhar dentro da própria cabeça e dentro das próprias emoções. Porque pra ele é mais difícil dar nomes às coisas. A mulher fala, eu tô triste, eu tô deprimida, eu tô angustiada, eu tô infeliz, eu tô insatisfeita. Ela consegue dar muito mais nome. Dar nome, cara. Real. Como se as real. mulheres tivessem mais emoções. Mas não é que as mulheres o têm mais o emoções. O cara, parece que ele coloca tudo num pacote assim, não tô legal hoje. Né? É tipo é isso, isso, né? É não, isso. Tô legal não tô hoje. legal hoje. Ah, não tô legal, tô meio puta, tô meio pra baixo. É. Às vezes a mulher consegue falar, tô meio angustiada, tô meio triste, tô meio é. De preto, é, total, meio total. nostálgica. A mulher tem mais clareza disso. Obviamente que em relação ao sexo, as emoções elas acabam sendo diferentes e socialmente é diferente também. Mas os sentimentos, eles vêm dos pensamentos. Os homens, eles são mais resolutivos. As mulheres, elas sentem mais. Isso não significa que mulheres não resolvam e homens, e homens que não, não, não sintam, né? sintam. Mas o que eu percebo é que o homem, ele guarda mais ele tem que aguentar mais, ele tem que dar conta das coisas, e aí num determinado momento da vida o cara tá explodindo. Ele tá levando uma carga às vezes muitos anos que é muito pesado. Aí vão falar assim: "Ah, mas os homens eles são mais violentos, eles são mais bravos", e isso é estatístico. Não não vamos dizer isso que não é que não é verdade, mas os maiores índices inclusive de suicídios, eles são dos homens. Por quê? Porque a responsabilidade acaba sendo mais, o peso acaba sendo maior, a cobrança acaba sendo maior, a expectativa acaba sendo maior. E o que, que o cara faz com todo esse sentimento? Ele guarda numa gaveta. Ele não consegue externar. Até porque dizer aquilo que ele sente é um sinal de fraqueza para alguns homens. E não é. Não é. Porque você sente, assim como eu sinto, assim como ele sente, todo mundo sente. Só que cada um consegue dizer e colocar as emoções de uma forma diferente. Você sabe o que, que eu sempre falo? Eu sempre falei negócio, cara. Você pode discordar de mim, tá? <coughs> se o cara tinha tomado um baita, tipo, de um. Puta de um pé na bunda e tal, eu, tipo, tava pra baixo, né? Uhum. Isso até em é mentoria, assim, às vezes, com os caras, né? Uhum. Meu irmão, é o seguinte: eu sei que tá foda e tal, tá, tá embaçado. Falei, cara, você quer chorar? Vai no banheiro, chora, põe tudo pra fora, dá um soco na parede se tiver que dar, limpa o rosto e. Volta pra vida, entendeu? É. Mas por quê? Porque para não cair naquele ponto, que acho que é justamente o um ponto perigoso, que são os dois pontos extremos. Aquele ponto que o cara não põe para fora uhum. e vai culminar nisso que você falou, é isso. o cara, o cara, cara própria vida, o cara infarta, é. o cara se fode. Porque ele, ele vai varrendo para baixo o tapete as emoções por 20 anos, 30 anos. Cara, isso que você falou, anos, né? é perfeito. Não varram para debaixo do tapete. Total, total. A primeira coisa que eu falo nos meus atendimentos, nas minhas lives todos os dias: quanto mais você joga para debaixo do tapete as suas emoções, mais você alimenta o impostor que habita dentro de você. Boa. É o cara que vai sussurrando na sua mente dizendo: você não vale nada, você não presta, Nossa, você não total. é aquilo que você tá demonstrando para fora. Olha em cara aquilo que tá acontecendo, olha no espelho da vida e não joga. Busque ajuda profissional, busque um livro, busque uma terapia, não importa o que você vai buscar, mas busque, é isso, um auxílio como buscaram isso, no seu total, caso, total. para poder, cara, eu preciso organizar minimamente para entender o que eu tô sentindo aqui, eu preciso dar nome. Total, cara. E aí é o que eu falo para o cara, mesmo. de um lado você vai lá e você dá um Mas se ia falar alguma coisa de um lado ele chorar Exato. E, outro? e do outro assim, é aquele cara também que, por exemplo, tá? É aquele cara que ele comprou tanto a ideia do homem ser vulnerável, uhum. né? Uhum. que agora ele passa assim, <laughs> né? é, Pode assim, falar, pode falar. É, não, pode falar assim, vamos a, falar desse a, ponto a, de acolhimento. Agora o cara passa assim, ó, a, os stories do cara no Instagram virou um ponto de murmuração, entendeu? Não, não ai, não minha passar passar. vida é triste Ai, eu tô doente. Ai, não me recupero. Ai, meu Deus. Eu falo, cara, uau. no geral. Quer dividir demais o sentimento. É, assim. Aí ele tipo assim extrapola. Ele quer dividir tipo demais a vulnerabilidade dele, entendeu? Então, eu falo assim: Sim, na minha papel. visão, sempre foi assim, tá? Calma, isso eu É um soco de um lado, né? Então você chora de um lado e limpa lágrimas e sai para tocar a vida do outro, entendeu? Eu entendo isso e concordo com você. É que a gente vive numa era muito de acolher as emoções, você tem que se isso, vulnerabilizar. Exatamente, exatamente. Isso é fundamental. O fato de você se vulnerabilizar não é que você vai viver o tempo inteiro buscando dos outros apoio, abrigo e colo. Esse é o ponto, exato. Não é isso. Esse é o ponto. Se vulnerabilizar é completamente diferente de você esperar que as pessoas te salvem. Porque você não vai buscar alternativas para melhorar. Você vai ficar esperando que as pessoas. Nossa, Tadinha, como que você passou por essa situação? Legal. Sem perceber, você tá buscando colo e validação na, na opinião das pessoas. Isso é muito ruim, porque te deixa exatamente onde você não deveria ficar. Sem buscar alternativas para o problema. Isso pode crer e aí é exatamente então. isso que eu ia falar a gente tá muito na era do acolhimento e eu acho importante isso, você tem que sim que se vulnerabilizar, você tem sim que acolher as suas emoções, Thiago, ah, mas isso vai me deixar frágil fragilidade é uma outra coisa então assim, o que, que eu falo e qual que é as métricas dentro até dos treinamentos que eu dou ART, acolher ressignificar e transformar porque, se você só acolhe, acolhe, acolhe aquilo que você está sentindo, você não muda, você não busca alternativa. E é capaz ainda de você achar que só o mundo é culpado pelas coisas que você passa. De fato, sim. Você falou, você acabou de tomar um fora de uma pessoa. A pessoa que largou, a pessoa que traiu, a pessoa que deixou você embora. Sim, a responsabilidade da decisão foi dela. Mas já que você identificou que você tem um problema e você tem uma responsabilidade de uma dor. Agora a responsabilidade é responsabilidade a tua, não é sua culpa, mas é a responsabilidade sua de sair de onde você está e ir para o próximo passo. Só que não adianta só você acolher, você tem que ressignificar e transformar. Transformar. Ué. Eu vi outro dia uma pessoa que passou por um processo de traição e foi muito triste, assim, foi muito decepcionante para ela e tudo mais. Enfim, não, não vou dar os nomes aqui, mas um ano já se passou dessa situação ou mais, até mais. E um ano depois, um pouco mais de um ano, teve esse episódio da Isa agora, e um monte de gente tá, postou tá. coisa. A favor ou contra, tá, não importa. Mas, eu pausei, velho. Eu pausei, né? Causei. Eu tomei bastante crítica lá no meu perfil. O que, que você postou? Eu postei assim, cara, não vamos romantizar a traição. Foi pesadão essa traição. Ah, né? oh. você falou aí pesadão. Não, sabe por quê? Assim, não dá pra gente romantizar a traição, Thiago. Eu não concordo dá, a gente não dá pra romantizar. E aqui eu tô longe de defender um ou outro. Totalmente. Até porque. Dependendo de sexo, qualquer outra coisa. Não é sobre homem, não é sobre mulher, não é nada contra ou a favor sobre de ninguém, ápice. é sobre a situação. Se você achar que é normal e é romântico as pessoas viverem traindo, você não tá pronto para ter um relacionamento. Isso é muito triste, isso é muito doloroso e você transforma uma situação muito crítica em algo banal, que só vai trazer ferida. É, totalmente. Sai do relacionamento, pede para sair, porque se você acha normal trair, você não tá pronto para estar tá numa relação onde a pessoa tá achando que você é fiel, homem ou mulher. Então isso é muito sério. E aí eu me posicionei a favor daquela situação para botar luz no problema. Tá. Porque ali a gente tem algumas situações, a gente tem uma pessoa que foi traída, seja lá, depois foi esclarecido, ah, porque é o karma, porque é isso não interessa. Uhum. Se fez uhum. tá pagando, OK. Sim, Mas isso não invalida o fato da pessoa ter agido errado. Totalmente, com certeza. Tá. O karma é dela, com a vida dela, mas o cara que agiu daquela maneira, independente do karma e de tudo, tá errado também. A gente sabe que nada que começa certo, que começa errado. Desculpa. A gente sabe que nada que começa errado vai terminar certo lá na dificilmente frente. Dificilmente né? vai terminar. Vai dificilmente vai terminar certo. Flávio Gicovati, só fazer um adendo para continuar aqui no assunto. Ele tem. Acho que é o Flávio Gicovati é um psiquiatra. Ele, ele fala num, num livro, num artigo. Eu não vou me lembrar. Faz muito tempo que eu li isso. Ele tem um, um estudo. Que ele fala que no máximo, no máximo, 10% das pessoas que se relacionam como amantes, eles vão ter chance de darem certo. Quanto? 10%. 10%? Se a fonte estiver errada. Não Mas, sei nem até se não é menos até do que isso aí, viu, cara? Eu, eu, é eu, eu acho que na época que eu li, porque já faz tantos anos Mas que mesmo eu li. Se for isso, 10%, eu 5% por um em cada 10, é. né? É, muito, é, pouca, é, é baixíssimo? Pouquíssimo, pouquíssimo. Porque as pessoas, às vezes, elas, elas acabam ficando juntos pós um término de relacionamento, baseado numa emoção, baseado num sentimento, baseado na paixão, isso dura pouquíssimo tempo. E aí, aquilo, acho que eu falei aqui no episódio anterior: duas pessoas que estão sem relacionamento numa, se relacionando numa relação extraconjugal, o que, que acontece? Com todo respeito a Isa, mas se você vira sua cabeça e você procura uma mulher fora, ou você se envolve com uma mulher fora, dificilmente você vai se envolver com uma mulher com as características parecidas com ela. Você vai se envolver com uma mulher com aquilo que falta nela. Você não falou isso, eu acho. Eu acho que você não falou na. Né? Não, é. Você Exato. vai se envolver com alguém que falta nela. Então, se a Isa, por exemplo, ela te agrada maravilhoso em oito pontos. Mas aqueles dois aqui, por um acaso, faltam. Só que quando você conheceu aquela pessoa, nossa, era tudo que eu precisava. E é, é o que você precisava. Aí você se encanta por aqueles dois. Porque você tem oito em casa e dois fora. Só que você esquece que se você larga aquele relacionamento, os outros oito que você tinha. Não é uma regra que você vai encontrar aqui. Porque aquilo só te alimenta daquilo que te falta. E é uma, as pessoas oh, se iludem. Eu falo que um relacionamento extraconjugal é igual um cheesecake. Que eu falo que é uma sobremesa que eu adoro. E aí você comeu, se empanturrou aquela sobremesa. comeu feijoado, comeu churrasco. Você pode estar cheio quanto for. Dependendo da sobremesa, aquilo te dá um, um torpor, um estado de magia. Que você fala, meu Deus, eu comeria esse cheesecake aqui todos os dias mentira Não comeria nem foder. era o que tava te faltando era aquele doce que tava te faltando aí você vai comer aquela sobremesa um dia uma semana ou que seja uma vez por semana vai passar um tempo você vai descobrir que Aí eu te pergunto: por mais que você ame o cheesecake, eu tiro de você o filé mignon, a feijoada, o arroz com feijão, a farinha, a salada, o tomate. Você sobrevive só de cheesecake? Nem fodendo, não dá. Não sobrevive, não tem como, sim, mas tem é como. maravilhoso. Gostei dessa analogia, viu? É, boa. Gostei, vou roubar essa daí. Pode pra... roubar! <laughs> Crédito, vai, Camila, né? Porque a geleia de morango é incrível, o cheesecake é incrível, seja lá qual for a sobremesa, mas você não sobrevive à base de cheesecake. E não é que a pessoa seja só, só um cheesecake, mas para você é o que ela representa na sua vida. Só que, que tudo o resto que você precisa para sobreviver não tem. E aí você descobre que é os nove de dez que não vão ficar. Porque é encantamento, é sedução, são interesses mais superficiais e até somente sexo, atração física, que uma hora aquilo diminui. A conta não vai fechar. E tem uma coisa, Toca, tá, assim. Você queria hoje um papo mais reflexivo, né, consciência? É que eu acho que a gente precisa voltar a galera para pensar. Com certeza, é, eu tenho, desde muito cedo, tá cá. eu tenho uma coisa comigo muito realista, que é o nosso famoso curso de oportunidade. É você entender que na tua vida não dá pra você ter tudo. Perfeito. Ponto, entendeu? Acabou. Então, esse cara que você tá falando aí, ó, ele tem um churrasco, tem a comidinha gostosa, que são os oito de 10, uhum. e ele tem um cheesecake, que é o dois de dez. Uhum. Ele, de alguma forma, ele quer ter tudo. Ele quer Ele ter quer os oito aqui os e, dois aqui e é que isso falta, aí, né? É isso, aí. isso é um grande problema, cara, porque. É, não dá. Literalmente não dá. Vida né? de adulto você não tem tudo. Vida cara. de adulto você não tem tudo. Exatamente. Não esse tem. Que é o ponto, né? Então, assim, poxa, eu quero ter agora um desempenho profissional absurdamente grande. Eu quero engolir todos os meus concorrentes. Tá bom? Eu vou te falar: talvez te custe a tua saúde por um ano, talvez te custe algumas amizades, talvez te custe dinheiro. A academia talvez te, te custe a sua academia. Então, assim. Pô, faz você vai, você vai ter que abrir mão de alguma. Não tem aquela coisa assim, ah, o cara do é... equilíbrio perfeito. Do equilíbrio perfeito. Ai, que be... eu tenho lá banheira de gelo sete 7 horas da manhã, eu vou na academia, <laughs> daí eu vou ganhar dinheiro e tá tudo maravilhosamente bem. Não funciona assim, cara. Esse cara que faz a banheira de gelo hoje, porque ele já fez bastante dinheiro, em algum momento ele se privou de tudo isso. Até porque ele não tinha grana. Né, para fazer tudo isso, Não, e ele precisava gente. construir algumas coisas. Não tem como você precisa estar feliz e consciente. Então, Total. assim, uma coisa Total. assim, você perder a família por conta do trabalho, de forma acidental ou se você não se planejou para isso. Você pode se planejar, bom, nos próximos seis meses eu não saio de casa, eu não vou em festa, não vou em comemoração, eu só vou sair uma vez por mês talvez para ver meus pais, por okay, exemplo. Perfeito. Isso aqui não é uma regra e não é mandatório para ninguém, mas isso já estava dentro do seu radar. Quando as pessoas te cobrarem para ir numa festa, você não vai se frustrar, sua esposa não vai se frustrar. Talvez se fiquem, às vezes meio cansado, né? Qual que é o nosso acordo? Vamos descer ali na piscina do prédio, vamos dar uma volta no parque para a gente dar uma aliviada aqui na tensão, vamos voltar para casa e vamos continuar trabalhando. Mas aquilo tá desenhado e tá mapeado, né? Não é uma coisa que você perdeu acidental. Você já Tô. sabia, cara. Você tem que saber que se você dormir menos de tantas horas por dia, se você não se alimentar, se você não tomar sol, não for na academia, vai te custar alguma coisa. Isso tem que ser um tempo seis meses um ano x Concordo. não dá para você mas não dá para ser acidental mas é o que você falou não dá para ter tudo na vida gostei do adulto adulto não tem tudo né é real adulto não tem Exato. tudo a vida de adulto é feita de escolhas e escolhas difíceis Isso, conversas perfeito. difíceis e abrir mão de algumas coisas que sim vão te dá prazer, mas você vai ter que abrir mão. Durante um período, por conta dos postos da internet, por conta de carros importados, bolsas de marca, as pessoas começaram a desenvolver uma identidade muito hedonista. Porque você tem que ter o carro, tem que ter a bolsa, tem que ter a viagem, tem que ter equilíbrio de tudo. As pessoas só vão ter tudo isso depois que elas perderam grande parte do seu equilíbrio. Depois que elas abriram onde algumas coisas na vida. É impossível você construir algo gigantesco em qualquer área da sua vida. Casamento, física, mental, psicológica até espiritual se você não for muito hard então você vai demorar mais tempo para construir não tem problema se você for leve você vai demorar mais tempo para construir talvez você perca o time talvez outras pessoas te atropelem mas numa vida espiritual por exemplo não dá para você ler Bíblia por exemplo uma vez por semana cara eu quero devorar eu quero entender mais dos Evangelhos aqui a gente vai transformar para um relacionamento, por exemplo. Perfeito. O cara você tem que ler todo dia. Você tem que, você tem que procurar. Você vai ter que ir no YouTube. Você vai ter que ouvir podcast. Você vai ter que isso. E talvez a sua série vai ficar de lado se você quiser conciliar com o trabalho. Isso é a vida de adulto. Isso é a vida de adulto. E Total. Quando a gente aplica para um relacionamento, as pessoas não estão prontas para entender que um relacionamento de adulto é sobre ser contrariado. É sobre abrir mão, mas é também sobre colocar limites. Um relacionamento de adulto é você colocar limites com a sua mulher, mas é também você entender que vai ter horas que você vai ter que abrir mão, porque são trocas justas e necessárias e equilibradas. Perfeito, perfeito. O adulto, ele entende que ele vai colocar limites, mas ele também tem que estar pronto para ser contrariado e ouvir um questionamento e ouvir aqui numa conversa não é porque eu não concordo com tudo que você fala que você vai bater na mesa e vai dizer assim ué então sai do meu podcast você não concorda comigo então sai da minha mesa sai da minha casa sai do meu lugar eu nunca vou te desrespeitar mas a gente tem que estar pronto sai da minha mesa agora <laughs> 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 brincando, continua você entendeu total, total. isso e isso extrapola para as nossas relações e uma coisa que eu vou falar assim que a gente aplica para relacionamentos os problemas das nossas relações nos preparam para a vida. Se você não está pronto para ser contrariado, se você não está pronto para dizer não, se você não está pronto para ouvir não, eu sinto muito, você não vai estar tá preparado para os maiores problemas que vão acontecer na sua vida. Um câncer não avisa na hora de aparecer uma morte não pede licença na hora de levar alguém que você ama um acidente de carro não manda recado um bilhete dizendo marcando um, um, um horário, um horário um dia no, dia bater, no né? Google Agenda as coisas simplesmente aparecem e se você não treinar as piores coisas que vão acontecer na sua vida, nos teus relacionamentos, eu sinto muito o dia que as piores coisas acontecerem com você... Você vai desabar. Você cai. Você, você cai, você vai desabar. Oh, okay. Eu tô sem pelo que eu depilei hoje. Mas eu também fiquei arrepiada. Porque... Talvez o teu pai ou a tua mãe, eles vão partir. Ou a tua esposa, ou teu marido, ou um amigo querido vai partir. Alguém da sua casa, ou até mesmo você, pode vir a ter uma doença. Isso é a maior contrariedade que existe na vida de alguém. E nada disso aparece. Um divórcio pode aparecer. A pessoa pode acordar amanhã e dizer não quero mais você. E você vai dizer que ele é um bandido, que ele é uma bandida? As pessoas têm liberdade para escolher estar com você. Mas eu fiz de tudo. Mas e como que ela, essa pessoa se comportou durante o relacionamento? Não, ela foi decente, ele foi decente. As pessoas podem não te querer amanhã. Você está pronto para isso? Treine nos não's que você ouve. Treine nos não's que você dá. Treine nas concessões que você faz, porque o dia que as piores coisas acontecerem na tua vida você vai estar preparado. Puta, total, cara. Eu lembrei agora, me deu até a gente até falou de sentimento, nostalgia, né? Eu lembrei que eu, de um dos primeiros podcasts que eu fiz, cara, um dos primeiros mesmo, tô falando assim, 2022, eu acho, com é, E um cara, acho que tinha perguntado assim, ah, pô, eu começo, sei lá, a gostar da mulher, daí ela vai embora, daí eu sofro, não sei o quê e tal. Eu falei, cara, eu vou falar assim, como que eu opero, como, como que o Thiago opera o um modelo mental. Uhum para ter isso tipo muito tranquilo, né? O cara sempre coloca na minha cabeça que quando eu conheço uma mulher, talvez seja a última vez que eu tô vendo ela. Então é o que você falou, tipo assim, pode parecer um pouco radical, mas é aquela coisa assim, pô, vou dar uma entrega, vou receber, mas eu não sei o dia de amanhã, não sei nem se eu vou estar aqui. Mas por quê? Porque é o que você falou, cara, tipo assim, ó, as pessoas se reservam no direito um belo dia, falam assim, cara, não quero mais, entendeu? As pessoas não podem acordar. Exato. E aí a gente começa a criar, quando eu falo gente, não, né, a pessoa começa a criar justificativa, inclusive assim barganhas e negociações para tentar convencer o outro a ficar. Isso acontece muito. Ô Camila, muito. mas a gente ficou 30 anos junto. como assim agora? Eu falei, cara, mas como que você não previu em algum momento da vida que, cara, as pessoas têm direito de sair fora, de, de ficar se quiser. Tem. Tem. Elas têm o direito delas, entendeu? Tem. Então como que você não, não... Assim como você também tem o seu. Claro, todos você têm. Você também tem esse direito e você não fez o uso dele por algum motivo, né? E aí então... as pessoas acontecem das pessoas começarem a duvidar, que é o que você come... falou no começo, começam a duvidar que existem pessoas certas e pessoas erradas. Ué, mas ele se relacionou com você de uma forma tão bacana durante tanto tempo e o dia que ele quis ir embora, o dia que ela quis ir embora é uma ingratidão? Eu ouço muito isso. Durante o relacionamento era uma troca bacana? Era uma troca justa? A pessoa era decente com você? Era decente com você era decente com... era Que que é? Que que a pessoa tá te devendo? Sim, exato, nada. A pessoa não te deve nada. Mas eu era muito bom, eu entregava. Talvez ela não te entregasse nessa área, talvez te entregasse de uma outra, talvez ela fizesse você se sentir amado. E aqui eu não estou romantizando a separação. O que eu quero dizer é que as pessoas têm que entender que o dia que isso acontecer e se acontecer e tomara que não, Perfeito, não aconteça, lógico. porque eu quero que as pessoas vivam felizes para sempre, a gente tem que estar pronto para essas surpresas da vida, assim como as mortes, assim como os acidentes, assim como as doenças. E a gente vai treinando isso no dia a dia, ser contrariado. Não é que você tem que aceitar tudo, mas você tem que falar assim: poxa, a pessoa não gostou daquilo que eu fiz ou vai me dar uma crítica. Faz parte. A vida é assim. E as pessoas não estão prontas para isso. As pessoas querem homens ou mulheres ou chefes ou amigos que não te desafiem. E isso é complicado. Como é que eu vou estar do lado de uma pessoa que ela não me faz crescer em nada? Aqui no bastidor a gente estava conversando. Uhum. Eu e meu marido, a gente tem pilares de valores, política, religião, posicionamentos diante do mundo, é muito iguais, muito semelhantes. Né? A gente tem os nossos nossos pilares de sustentação muito semelhantes e isso faz com que a gente conviva muito bem. A maneira como a gente se relaciona com as pessoas, com o mundo, a forma de enxergar o mundo nas relações, nós temos personalidades completamente diferentes. Muito bem. Quando você olha isso no dia a dia, nos momentos mais desafiadores, isso é um complicador. Uf. Porque a gente tem que se esforçar muito para compreender a maneira como o outro pensa e o outro tem que, tem que se esforçar muito para compreender a maneira como eu penso. É desafiador demais, porque nós nos comunicamos de forma diferente. Eu sou uma pessoa muito melhor em vários aspectos depois que eu conheci meu marido, porque eu entendi que eu tenho muito a aprender com ele daquilo que eu não tenho e ele evoluiu demais em áreas que ele jamais achou que ele poderia evoluir, porque hoje ele entende falar, entendi, existe uma forma diferente de pensar da minha, e não é para ele pensar como eu penso e não é que eu vou pensar como ele pensa, mas a gente entende que a gente tem ganhos. Quando você valoriza, quando você cresce, quando você quer estar dentro daquele relacionamento, você usa isso pro teu crescimento. Ninguém cresce só com tapinha nas costas e passadinha de mão na cabeça. O crescimento Totalmente. vem na dor, Thiago. Totalmente. Você Totalmente. vai olhar para tua mulher e vai ter coisas que você vai falar: não, isso aqui eu não quero para minha vida, pelo amor de Deus. Quem tem que crescer é você. E outras coisas que <laughs> você vai olhar para ela e vai falar assim: puta, isso aqui eu tenho que crescer. Isso aqui eu preciso aprender com ela para eu ser um ser humano melhor. E as pessoas às vezes estão abrindo mão disso. Da onde você acha que vem isso aí, cara? Tipo, É um medo de encarar a realidade ou não? Tipo assim, é mesmo. Porque eu vou ser sincero, tá? Uhum. Minha página lá brotando, né? De gente assim: Ah, eu queria um relacionamento, eu quero um homem de valor, eu quero uma mulher de valor. Eu, quero... eu falo, não, tá. e você olha para o perfil da pessoa, você fala, cara, com todo respeito, mas parece que não tem capacidade para tal, entendeu? Então aquela coisa assim, ó, eu quero a melhor versão da Camila, mas vou entregar a pior versão do Thiago sem fazer nenhum tipo de correção. Eu percebo que tá muito assim, sabe? Ah, você quer um cara muito foda? Tá bom, mas você é muito foda também. E não tô falando assim, tipo, de dinheiro nem nada, né? Então. Eu acho que é, é como pessoa mesmo, como sabe? Como pessoa, Thiago? exato. É, porque é muito legal você ter um relacionamento que tem dinheiro, que a pessoa vai levar a viajar e uma série de coisas. Mas mais do que isso, o que tá por trás da pessoa que fez aquele dinheiro? Porque a, a, não dá para você romantizar e achar que o padrão de um relacionamento bacana é só o cara que tem uma condição ótima e maravilhosa para prover as suas vontades. Isso não é sinal de um relacionamento dar certo. Porque por trás de um cara que conquistou hoje uma posição financeira, pode ser que ele seja um cara de caráter duvidoso. Com certeza. Um cara manipulador, um cara violento, um cara que te trai. Isso não é garantia. Ah, mas o, o status de um relacionamento precisa ser um homem provedor. Cara, você precisa ser um homem de caráter. Isso é um ponto crucial. E aí, é claro, não vamos romantizar a pobreza e ter dinheiro é muito melhor, mas eu já falei isso para vocês e não é novidade. Eu e meu marido nós já passamos por coisas muito boas e coisas muito ruins financeiramente. E é o que? É o caráter e a personalidade dos dois juntos que faz com que as coisas retomem, andem e persistam. E a gente tá aí tá junto, na saúde, na doença, na alegria. Não tô romantizando a pobreza, não é isso. Muito bem. A gente vai chegar nessa parte de homem e mulher de valor. Não dá pra gente colocar numa caixinha e estereotipar. Mas a primeira coisa é: você tá pronto para receber uma mulher ou um homem de valor? Porque antes de você querer essa pessoa, você tem que ser. Tem que ser um também. A né? pessoa às vezes quer é como um prêmio um cara maravilhoso ou uma mulher maravilhosa. Mas e você? Você tá sendo esse cara? Você tá sendo essa mulher na mesma proporção que você tá exigindo? E eu sei que às vezes a gente tem que parar para pensar e é difícil. Talvez alguém vai estar escutando e falar, ah, não quero ouvir isso. Porque tá te confrontando. É, totalmente. É porque total. te confronta, porque te incomoda. E às vezes é gostoso a gente ouvir coisas que são exatamente aquilo que a gente gosta de falar. Ou aquilo que é de acordo com que aquilo que a gente pensa. Mas é aquilo que tá te confrontando, para para ouvir. Para! Entende que é através do desconforto que você sente é que você vai evoluir, que você vai ser uma pessoa melhor. Que você vai pensar diferente daquilo que você pensou um dia. Falar: Ah, eu não tinha pensado por esse lado. E aí você me perguntou: de onde vem isso, cá? O maior medo do ser humano, depois de ser abandonado, é de ser contrariado. Hum, tá. É. Porque uma vez que eu te contrario, ou eu discordo de você. É porque eu estou falando que você não tem valor. É assim que as pessoas se sentem. E tem uma raiz de rejeição. Toda vez que você é contrariado, você se sente rejeitado. E esse é o maior mal da humanidade. De você se sentir rejeitado e jogado de lado. Nas tribos, lá antigamente, nos primórdios, você tinha que andar de acordo com as leis e costumes daquele lugar. Né? Não é como hoje na nossa sociedade, que é muito amplo, tirando as questões criminais e tudo mais. Então, lá atrás, nos primórdios, você precisava andar de acordo com as leis da tribo, as coisas eram mais engessadinhas. Uma vez que você contrariava as leis daquele lugar, você era convidado a se retirar. Uma vez que você não fazia mais parte daquela tribo, o seu risco de vida era muito grande. Você estava sozinho, na verdade. Né? Como é que você Totalmente, caçava, pescava, se protegia da, dos bichos, das doenças? Não tinha como você sobreviver sozinho. Fatalmente, você ia morrer. Então, então, quando você é rejeitado, qual é o sentimento que você tem? Mesma coisa, de morte de quase, morte, né? Exato. é isso, você sente aniquilado, então quando você traz agora, aqui para frente, quando você é contrariado você sente que você não pertence você é rejeitado, então você tá dizendo que eu não presto, que eu não valho nada e que eu não sirvo para você, não eu só disse que aquela determinada coisa que você faz, que você sente ou que você fala, eu não compacto com isso e pra mim não faz o menor sentido não importa o que você diga e as pessoas levam aquilo pro pessoal. Como se você tivesse o tempo todo que convencer o mundo que o jeito que você pensa é o certo. Mas existe o seu jeito, existe o meu jeito, existe o jeito dele, e às vezes cada um tem uma nuance diferente. Só que ninguém tá pronto, às vezes, para encarar pessoas que te contrariem. Não vê na internet? Na tua visão sempre foi assim. Sempre foi assim, hoje tá pior por conta tipo, da internet, e essa eu... bagunça, essa zona, todo e eu mundo. Aqui uma pergunta, mas existe um limite também dessa. Contradição, você ficar contrariando o tempo todo, né? Você vira um caos. O tempo todo ser contrariado não, não vale a pena uma relação como essa, né? Não, não, não. E quando eu falo de ser contrariado, não é você de aceitar uma relação é, que seja caótica pra sim, você. Sim, é. Por isso que eu falei, é ser adulto, você até entender que vai acontecer contrariedade, mas você também tem que saber colocar é limite. Boa. Não dá pra perder todas as guerras, mas também, não dá pra ganhar todas as guerras, mas também não dá, dá pra, pra perder, perder todas, todas as guerras. É perder, né? Porque isso é uma relação doentia, vira uma relação de servidão. E até quero falar disso. Já vou voltar nesse ponto. Você falou assim, se você acha que sempre foi assim, a internet, lá deu voz para tudo e todos. Então, a pessoa... Todos, todos. <laughs> e todos. E todos, todos e todas, todos. e todos. A internet deu voz a todo mundo. Isso é ótimo para vários aspectos, mas as pessoas, elas estão tendo conteúdo tão mastigado que ela não se dá o trabalho de olhar, de escutar o seu vídeo e ir até o final e falar, não, pera, pera, pera. Não entendi o que ele tá falando. E, às vezes, ela, ela ouviu uma coisa, entendeu completamente outra, escreveu completamente outra. E, às vezes, eu analiso os comentários de algumas pessoas nos posts, nos meios dos outros. Eu falo Você assim, não fala, cara, não é possível. A fulana falo assim, nem falou sobre isso no vídeo. De onde o cara tá tirando esse comentário? Eu, é tipo isso, não é? Eu fico, assim, eu fico pensando. Eu falo, da onde... Que essa pessoa tirou essa percepção. E às vezes eu me pergunto e eu não consigo entender. Às vezes alguns comentários eu falo assim: eu já cheguei a pensar, vou, vou falar a verdade. Lá atrás eu achava que alguns comentários faziam parte daqueles comentários fakes que as tá. pessoas usavam só para engajar. tá Eu achava. Mas não. São pessoas. É real, é real. Que interagem é, é, e que exato. respondem novamente. E que. Tem tréplica, tem, tem réplica do negócio. <laughs> e eu falo: <laughs> da onde foi que a pessoa teve essa interpretação? Você viu um. Você um, falou que sempre foi assim, você viu um, um experimento social que um cara, nem é famoso nada, que ele fez no TikTok? Não. Ele fez não. um vídeo falando que ele estava num avião, que teve um acidente, que foi sequestrado, que não sei o que, ele postou o um experimento social. Ele falou que ele fazia parte, que ele estava naquele vídeo, que ele estava naquele voo. E ele postou no TikTok aquele voo, aquele vídeo, desculpa. Tá. E ele falou que ele estava naquele voo. E aí ele escreveu na legenda: Gente, isso aqui é um experimento social. Eu tô fingindo que eu tô fazendo isso. Eu só tô postando esse vídeo pra ver quantos por cento das pessoas que estão nesse vídeo vão vir até a legenda, vão entender e vão encaminhar o meu conteúdo sem ter acesso à legenda. Tá, tá. O negócio explodiu, viralizou. Absurdo, canal de comunicação, jornais, repostaram ah. o conteúdo dele sem entender a legenda. E aí ele fez a parte 2. Gente, isso aqui novamente, o conteúdo fake, tudo mentira, é o que eu tô falando, isso aqui isso tá na, na legenda. legenda. Na legenda. legenda. Uhum. Mas o conteúdo dele, ele dizia que ele fazia parte daquela loucura toda. Isso tomou uma proporção absurda. E aí mostra o quanto que as pessoas, elas agem às vezes no impulso ou num lapso de compreensão e elas não têm a, per a percepção de falar, deixa eu entender isso aqui direito. Não. Aquilo atacou uma, um, aquilo despertou um, um sentimento em mim, pum, já vou reagir. Sempre foi assim? Não acho que foi assim, não. As pessoas estão cada vez mais imediatistas, estão cada vez mais reativas, estão cada vez mais reativas, armadas é. para tudo. E o... O reflexo da rede social é como as pessoas estão nos seus relacionamentos. Com certeza. Não, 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 não. Você pensou diferente de mim, eu vou reagir. Não. Você pensou diferente daquilo que eu gosto, daquilo que eu penso, daquilo que eu quero? As pessoas reagem. As pessoas estão muito armadas, mas isso são feridas emocionais e questões não trabalhadas. Tá a emoção como você disse no no começo, que precisam ser trabalhadas. Você não vai conseguir viver uma relação bacana com alguém se você não trabalhar seu emocional. Nossa, totalmente, totalmente, cara. Eu, você falando aqui, eu lembrei até de um, você falou dos comentários e tal, né? Uma vez com vocês, postei você um negócio, mano, sei lá, nada a ver. Tipo assim, super básico, sabe? É Thiago, qual que é? é tá OK? É, tá de boa. Tudo tá ah, de boa. Você tá. responde? Não. O <laughs> cara, assim, sei lá, eu nem lembro qual era o conteúdo, mas era muito de boa, né? É. Ah, Tiago, qual fala aí uma red flag aí? Eu não sei, não lembro nem o que, que era. Tá? tá um conteúdo. Do X. Tinder. Hã? Tinder se o Tinder é bom pra. pra que... Tá, vamos pegar esse exemplo aí, tá? tá? Esse exemplo aí que o cara pergunta: ah, Tiago, o Tinder é bom? Aí, sei lá, aparece um vídeo meu fazendo, assim, cara, na minha visão, o Tinder tipo, já foi melhor, hoje não funciona mais, tem muita gente levar validação, beleza. Aí do nada me surgiu um comentário uma mulher assim, ó. É... Você sabia quantas mulheres são assassinadas por ano no Brasil? É. é o que você falou, disparou algum gatilho nela, ou o tom de voz que eu falei, ou o tipo, do assunto, ou ela perdeu alguma amiga por conta de um aplicativo, sei lá, que aonde foi parar esse negócio. Mas o que você falou foi, assim, e, cara, ele, a... e ela achou que você estava endossando que o aplicativo Ex era bom. Exato. Então, assim, você falou assim, cara, por que essa mulher fala tipo, de quantas mulheres morrem no Brasil no negócio que eu nem citei isso? Isso não tá no meu conteúdo, entendeu? Não tá na legenda, não tá no vídeo. Seria ideal e é o que. Você falou, com certeza, é alguma base pessoal dela, que disparou alguma coisa eu tenho que falar lá pro cara do Campari e quantas mulheres morrem no Brasil. E se acha que isso não acontece dentro dos relacionamentos? O maior problema. Agora faz sentido demais. É comunicação. Agora faz sentido demais. aquela coisa assim, pô, a única pessoa tá, tá tirando isso da cabeça dela, sendo que eu nem falei sobre isso, né? Eu tava num programa de TV na segunda-feira, nem é daqui, da. É da Onde você foi? É... Na Globo. era Globo, velho. Né? <laughs> foi mesmo, é na mas Globo. é na, do Vale do Paraíba, que é rede o quê? É, não é Anguera? Como que é o nome da rede lá do. Rede TV? Não é Rede TV? Não. É rede Massa. Fale do Paraíba? É, é a afiliada da Globo do Rede do Paraíba. EPTV? EPTV da O que, que é isso, EPTV? Como que fala? Não, é tipo a não... Ianguera, tem um nome assim, rede... Deixa eu ver aqui. Tem o um nome, afiliada Globo São José dos Campos. Tá. E a gente estava discutindo sobre um estudo, sobre os maiores problemas, de acordo com aquele estudo, de acordo com aquela métrica, os maiores problemas de relacionamento. E os quatro primeiros... TV Vanguarda. Vanguarda, Vanguarda. você estava dando, dando uma entrevista para TV Vanguarda? E a gente listou, a gente pegou os cinco problemas dos maiores 30, lá, que, os maiores 30 que as pessoas relatam. O primeiro deles, crítica. Tá. É, inflexibilidade, falta de comunicação, é, não sei o que. Não vou lembrar. O ponto que eu quero trazer é aqui, os cinco que a gente viu, a gente só falou dos primeiros cinco. Nenhum deles era falta de sexo. Nenhum deles era falta de carinho. Ah, é, falta de atenção, é, prioridade, né? Celular, um deles era celular. Lembrei. Desculpa. Volta aí, pessoal. É, crítico, falta de escutar, falta de prioridade. É, rede social e problemas de comunicação e comunicação, flexibilidade, ah. tem essas coisas aqui. E aí o pessoal fala muito, né, sexo, beijo, não sei o quê. Cara, os maiores problemas dos relacionamentos é como você conviver. São problemas básicos de convivência. Você fala uma coisa, eu entendo outra, daí eu reajo, daí eu me armo. E os casais, eles estão vivendo como se eles fossem inimigos e rivais. Isso é muito sério, Tiago. Porque as pessoas estão tendo problemas dentro do relacionamento, eles vão lá na sua página achando que homem nenhum presta, que mulher nenhuma presta, que o outro não presta, que ninguém presta. Cara, você não está se comunicando com o seu parceiro nem com a sua parceira. O outro não está se comunicando com o seu parceiro nem com a sua parceira. E talvez, no estresse que você vai ter no quinto, sexto mês de relacionamento, você vai falar, opa, sinal de alerta. Opa, essa pessoa não é boa para mim. Opa, esse cara não é bom para mim. E aí você vai amargurando, você vai adoecendo e você vai achar que ninguém é bom o suficiente pra você. Porque você não está conseguindo comunicar e a pessoa não consegue se comunicar. Eu vejo maior parte dos problemas dos relacionamentos que eu atendo nas minhas terapias. Cara, você não está sabendo dizer para o seu marido o que você quer. Você não está conseguindo ouvir. Um está criticando mais um do que o outro e aí vira aquele inferno. E quando você vai ver tem um ajuste pequenininho, as pessoas voltam, a paz volta a reinar dentro de casa. Isso acontece na internet. É um reflexo do que acontece nos relacionamentos. O Casé que falta pegando esse gancho no que você falou, tá? falta um pouco também talvez de, de autoconsciência tipo de cada um dos dois. Falta muito. Muito, eu vou muito, te falar por mim, tá? Muito, eu vou te muito, falar por mim. Muito. muito eu muito. sei exatamente o que me deixa puto da vida. E eu acho que muita gente não sabe e quem sabe não tem bola para falar, seja homem ou mulher, tá? Então, por exemplo, eu sou um cara que odeia comparação. Real. Eu, eu na verdade, é, o pessoal não fala sobre isso, tá? Homem odeia ser comparado com outro cara. No geral. Ah, mas eu posso falar, Thiago, desculpa não, isso não. é ser humano. não. Tá, tudo bem. Isso é do ser não, humano. Você acha mesmo? Ah, pô, é difícil, né, cara? Ah, tá, tudo bem. Então tá, vamos abrir o um leque pro ser humano. Tá? Não, imagina alguém chegar pra mim, você chegar e falar vou assim. Vou você com uma outra mulher. Tá, tudo bem. Seja no aspecto físico, no aspecto intelectual, no sentido de diminuir. Nossa, Camila, você fala de relacionamento, mas a fulaninha Fuleiro de tal, ela arrasou. Por que, que você não fala. Não, é, tá, tá, tudo bem. Entendeu? Tudo bem, é nesse perfeito. sentido. Como eu sou homem, então eu tô pensando aqui nos homens, sim. É, acho que mulher também, acho que todo mundo. Cada tá. um do seu jeito. A mulher vai sentir menos invalidada de um jeito sim, ou do sim. outro, mas eu o ser já vi uma não coisa, quer. eu já passei por isso, tá? E assim em outras relações assim, talvez a pessoa não tenha consciência assim, Ai, ah, você viu lá o cara, ele tá estourando. Eu te faço um ó, te falo uma coisa, não gosto de ser comparado, tá? <laughs> não, eu falo mesmo. Eu falei o seguinte, eu tô te comparando com alguma outra ex-namorada minha, nunca abri. Tô te comparando com a outra mulher que tinha mais peito que você? Nunca fiz. Tô te comparando com uma outra ex que ganha mais dinheiro que você? Nunca fiz. Então, é o seguinte, não me compara com outro cara, não. Mas é comparar com ex ou comparar com um concorrente, por exemplo? É uma com... pergunta. Não, aí Geral, depende. Né? Aí depende, porque é que eu te falo, tá? É a questão comparação. Eu tô te dando aqui um exemplo assim, ó. Só pra entender. Sim, sim. Tipo assim, ó, comparação, mas por quê, tá cá? Foi como eu te falei. Dentro de relacionamento assim, ó, tem gente que não tem a consciência e vai falando um monte de bosta, tá? Vai, vai falando, enchendo o um saco, ah. criticando, não tem consciência. É. E quando é. tem consciência, não tem bola para chegar pro parceiro e pontuar, cara, isso aqui não foi legal, entendeu? Ah, Mas de novo, que a tá segunda falando. vez você tá exato, entendeu? Então eu digo, quando você fala assim, quando você trouxe a informação de que são problemas de convivência, uhum. primeiro, eu acho que tem muita gente que não tá preparada mesmo para ter um relacionamento que não. não tem nem noção do que tá fazendo na vida. Aí algumas pessoas que têm uma certa noção, tá? É, não tem coragem de. Questionar, de, de confrontar. entendeu? pô, Camila, não foi legal isso que você fez. Entendeu? Eu achei que não foi. E aí você não gosta? E eu posso dizer, poxa, mas inclusive eu tenho o meu ponto de vista, eu nem tô te comparando. Na verdade, eu tô dizendo que Beleza, talvez entrou, eu já, acho que. Aí já entrou num diálogo mais de boa. Pô, aquilo que poderia ser um mal entendido, poderia ser varrido pra debaixo, tapete, causar um puta um problema na frente. Porque você falou. Já foi esclarecido, porque eu falei. Exato, isso. entendeu? E aí eu posso falar, pô, puta, não foi minha intenção te magoar. Você Exato. tá sendo magoado por uma coisa que você sentiu, não é isso que eu queria causar. Mas eu não trouxe um sentido de comparação, eu não tive de diminuir. Pronto. Na verdade, Resolve. eu trouxe luz Já evitou um problema que, puta, podia dar uma puta de um beola Vamos na frente. Vamos olhar isso primeiro. aqui, ó. Isso aqui é um concorrente seu, por exemplo. Vamos olhar o que, que ele tá falando pra gente se inspirar, entender que dentro do seu conteúdo... Por exemplo, eu acho que isso são relações saudáveis. Só que não. Tal. Aí eu viro pra você e falo assim, quer saber de uma coisa? Você é um puta de um grosso. Idiota. é um idiota. Bem é que a sua mesmo. mãe falava que você é um grosso e que eu ia ver depois de tanto tempo, aí fudeu. Já era. Já é era. isso que é um problema no relacionamento, porque as pessoas querem se agredir. Mas isso é do ser humano, né? Você sabia? Total. total. É o, é, é, tem um livro chamado. O ser humano é meio bicho ainda, né? Consciência. Meio não, total. Nossa Senhora. E eu vou te falar uma cachorro, coisa. É um bicho que melhor. fala e mete, mano. Cachorro, cachorro. é de boa. <laughs> cachorro. cachorro. A, a diferença. É... Cachorro. A diferença entre o ser humano e o cachorrinho é porque o ser humano, ele pensa. Pensar. As emoções entre, o ser, dos, da, do, das emoções entre um cachorro e um ser humano, elas são as mesmas. Medo, raiva, surpresa, alegria, as emoções básicas, todo mundo tem igual. A diferença é que o ser humano, ele pensa. E aí ele vai começar a ter outros sentimentos muito mais elaborados. A vingança, até o próprio amor, a paixão, são coisas elaboradas. Elaboradas através dos nossos pensamentos. Mas eu fugi aqui a linha de pensamento. aí, pessoal, aguenta aí. Eu ia falar uma coisa bonita. É que a gente tá falando, tipo, sobre, é... sobre essa questão tipo, da comparação, de tipo do, do, do diálogo. O ah, tá, tá, pessoal tá, tá, tá. não consegue é. sentar e chegar num. Não consegue. E em tudo depois. Porque as pessoas, elas estão sempre é, muito preocupadas com aquilo que elas sentem. Então, você. Concordo. Você, Concordo. você deu um exemplo, eu achei muito legal e é muito bacana você abrir. E aí você falou assim: é... pô, eu detesto ser comparado. É um sentimento que tá em você, que é muito forte. E eu não tenho essa percepção. Então, Como assim? Você você, fala... Se eu chegar pra você e falar assim: ó, oh, cara, esse cara aqui tá muito mais bonitão do que você pra fazer podcast, por exemplo. Tá, tá. E aí você vai se sentir muito ofendido, porque isso é uma coisa que dói em você. Mas eu não tive a intenção de te magoar, nem de uhum. te machucar, nem te diminuir. Você se sentiu diminuído com aquilo. E aí você, por se sentir diminuído. Eu posso usar o seu exemplo? Sim, eu tirei um exemplo assim, é uma coisa que eu falo... Que então, eu vou meu... falar de outra pessoa. A pessoa X não pode gosta de desse tipo de... O João não gosta de ser comparado. E aí, o dia que eu falo assim, pô, o Gui é muito melhor que... Não, o Gui arrasou no negócio. Eu não falei que ele é melhor que você. Pô, o Gui faz isso, faz aquilo, faz aquilo. Eu tô inventando eu aqui, dou, tá? E aí, vida. você se sente ressentido. Fala, poxa, trato a Camila tão bem, tô voz da consciência que bacana, ela tá... O que, que ela quer dizer? Que o Gui é melhor do que eu? Você pode se sentir ressentido. Eu nem disse isso. Eu só fiz um comentário. E aí, por você sentir que eu estou te agredindo, você o que, que você faz? Você ah, se arma volta. e traz de volta. E eu, por achar aquilo injusto, o que, que eu faço? De eu devolvo. E aí, você sai do básico da coisa, que era só um comentário que eu fiz, que Vira até um pode ser Sim. sem noção. Eu falo, puta, esqueci que o guia é outra voz da consciência, não sei o quê, por exemplo. Tá. E aí, só que aquilo bateu em você de alguma maneira. É só um exemplo fictício. Só que você se arma contra mim. E por conta disso, eu, aí veio o alarme em mim, eu me armo contra você, vira uma discussão. E quando vocês vão ver, quando a gente vai ver, a gente tá falando de coisas do passado, do outro episódio, de uma coisa, não sei o quê. Acabou e tudo, já era. Acabou, e você nem Sim. lembra por que você brigou. As brigas acontecem por causa disso pela maneira como as pessoas se sentem. Deixa eu falar uma coisa pra vocês: sentimento não é emoção. Sentimento vem de um pensamento. Se ele se sentiu rebaixado por algo que eu nem fiz, é porque ele pensou. Que eu estava rebaixando ele, quando na verdade eu não estava. Ah, não, não, total, total. É isso. Eu só não sei se ficou claro, cara, porque é tipo assim, tá? Eu vou te dar aqui um exemplo que acho que, tá, acho que vai fazer mais sentido na cabeça não, das é pessoas. Só, é tá? só pras pessoas é, não, é só para as pessoas entenderem que as pessoas não são rivais num relacionamento. Não fica achando que o teu marido é teu inimigo, nem a tua esposa é inimiga, porque isso vai acabar com a tua relação e você está perdendo uma grande oportunidade de ser feliz simplesmente porque você não consegue se comunicar. Entenda o que ele está querendo te dizer, entenda o que ela está querendo te falar. Às vezes o sentimento dela é maior, o sentimento dele é menor. Vamos, vamos, vamos sentar aqui, vamos conversar. Você pode salvar teu casamento, às vezes, por conta de uma conversa que você ainda não teve. É o que eu acho. Sim? É sim. o que eu acho, não, é o que eu penso. Mas, mas pode a maneira destrezer. que fala também, na maneira que fala. Às vezes é bom, bom guiar e conversar, porque fala de um jeito que quer falar a mesma coisa, mas. Não tem maneira... necessidade. Senta, senta, né? Toma, toma um golinho de uma bebidinha. Tô tentando lembrar aqui o que, que eu ia puxar nesse gancho aqui. Eu digo assim, ó. Eu entendi o teu ponto. Por exemplo, assim, a pessoa meio que ela antecipou e talvez para uma insegurança nela que nem teve e tal. Não, beleza. Tudo bem. O que eu tentei trazer para você é tipo assim, tá? Eu vou te dar aqui um exemplo. Me fala você, pra eu... É, para você entender. Vou Calma. te dar aqui um exemplo. Uh... Acho que pode imagina... que existem coisas que são inegociáveis para você. É, não... Tem esse ponto também, que Calma. eu achei muito importante, tá? Comparado. Cara, na minha visão de homem, eu odeio parede azul. Cara, você como mulher não vem tentar me convencer, porque você de também tem as suas coisas. A tua ai, parede que, em roxa. Como que você não consegue? Não, eu não gosto. Ponto, Acabou. entendeu? É, é isso aí, é uma Eu não gosto, você é. gosta, tá, tá ótimo. Pra mim não faz o menor sentido. Então, pra, é, por exemplo, pra seja mim, um não, posicionamento político, seja uma questão assim, de. Religião. Como você vai ter alguma coisa tua aí que é do teu jeito e beleza. Mas é mais ou menos o, o, esse ponto da comparação que eu trouxe pra você, tá, cara? Eu quero, quero ver o que, que você pensa sobre assim, ó. Não é quando o cara ele é um zé, ele é um bosta, entendeu? É quando o cara ele tem um valor. É mais ou menos assim, tá? Você imagina a mulher do Cristiano Ronaldo hum. chegar e falar assim: Adoro o futebol do Messi. Porra, mano, ah, o cara é Cristiano Ronaldo. Uma merda. Ele vai olhar e fala assim, pô, você tá mentindo, né? Tá... concordo. Eu me vejo como o melhor cara do mundo, o mundo me vê como o melhor jogador do mundo. Você vai falar que o futebol do cara é melhor do que o meu? Entendi, entendi. Você entendeu? Lógico, é o aí, tá? pelo amor de Deus. É então, a mesma coisa assim, você pega, por exemplo, uma. No, no, vamos pegar no espectro feminino, por exemplo, tá? Você de repente você é. Uma psicóloga, sei lá o que você foi, você for. você, Ou é, você tipo, tá tentando foda, emagrecer hora, e é. você fala que a irmã dela é muito mais boa. Pô, a sua irmã por tá exemplo, magrinha é, e a pessoa tá lutando exemplo, pra emagrecer. Entendeu? Então, eu digo ah, assim: não sério. quando você é um Zé, entendeu? Quando você, tipo, de repente você não tem nada, você tá criando uma comparação que não existe na tua cabeça. Eu tô entendendo. Mas quando você entrega, e aí, de repente, chega uma mulher, por exemplo, pra você e fala assim: Nossa, adoro, como, sei lá, o conteúdo de Fulano de Tal, entendeu? Eu já adormei, já, isso é fato. Eu já, não, eu chego e pontuo já, real. Tipo, eu Real, eu, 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 eu abri mão de um namoro, faz aí. Uns belos de, sei lá, quase uns dois anos por conta disso. Porque não, eu, eu chegava entendi. que era assim, tipo assim, pô. É que tem gente que quer te infernizar, né? Totalmente, tem gente, lógico. Tem gente. Totalmente. Eu, eu falei, sei. ah, mano, eu não vou ficar, eu não fico nessa fita, mas nem fodendo, não, não, não dá, entendeu? Já não sei se ele propôs, se não é, não quero mais continuar tentando ver. Quando eu falei pro João, né, a questão de ser contrariado, deixar de contrariar, é para você não aceitar, inclusive. Você tem que saber por limites. A questão é que às vezes isso, a gente perfeito. fica numa relação ou sai de um relacionamento ou vê fantasmas num relacionamento, só que isso não é da relação, são coisas de dores e traumas do passado, de isso abandono, é, de negligência, mesmo. de traição, de bullying que você sofreu e aquilo vai causar gatilhos em você que você tá achando que é aquela pessoa, mas na verdade não é. São dores lá do passado que você tem, que elas estão trazendo é comportamentos para você no presente. Eu tenho um slogan que eu falo. As suas relações são o re é reflexo das suas emoções. É, total. Cara. Acabou. Eu, eu digo mais ainda, tá? Eu Na minha visão. E agora é um belo de um chute com base na minha percepção de mundo, tá? Eu acho que grande parte do, dos problemas que acontecem, tipo, de relacionamento e, e problemas de convivência... Mas tá na minha visão uns 80% muito mais atrelada a tua bagagem de passar e como você processou essa merda toda. Mas é. o que até com o outro, entendeu? Claro. Uma vez começaram a me perguntar assim. E até quem você escolhe, tá? Até quem você escolhe. Tá, faz sentido também. Não tenta salvar quem é lascado de emoção, gente. Não adianta você dar presente, não adianta você se ser bonzinho, não adianta se ser boazinha, não adianta você oferecer o mundo. Quem a é pessoa lascar. está perdido. Ai, mas eu aprendi que eu preciso ser bom, que eu preciso não a ponto de você tirar de você para dar para o outro. Porque isso é uma relação de dependência emocional ferrada. Pessoas que vivem em montanhas russas emocionais, isso não faz bem para você. Porque você acha que aquela pessoa tá te trazendo alguma coisa de bom. Uh -uh. Sabe aquela coisa? Sobe emoção. Desce medo. Vale decepção. Sobe frio na barriga. Aí a pessoa te entrega um pedaço hoje, semana que vem, só o mês que vem você vive numa montanha emocional. Uma montanha russa emocional querendo salvar o outro isso você aprendeu lá atrás que você tem que ser bonzinho que você tem que deixar e abrir mão dos seus sentimentos sabe aquela coisa do só vai ganhar presente se você for bonzinho nossa, eu nunca pensei nisso faz é total isso. sentido a pessoa abre mão só da... vai ganhar presente se for bonzinho é, então eu preciso agradar demais, salvar demais abrir mão daquilo que eu gosto, daquilo que eu quero daquilo que eu penso, porque eu vou contrariar alguém para então eu ser amado Aí as pessoas abrem mão de si mesmas para querer salvar o outro. Por isso que você se envolver com alguém que é lascado. Tem muita gente que fala assim, eu tenho o dedo podre. Aí ela vai achar que nenhum homem presta. Eu tenho dedo podre, eu, toda mulher não presta. Não é isso. As escolhas que você tá fazendo, você está querendo salvar gente lascada. E você está achando que o fato de você conquistar e tratar bem, você vai curar essa pessoa. Não vai. O problema da pessoa, às vezes, é emocional e psiquiátrico. Ela não tem salvação. Ou tem, só mediante um tratamento. Sim, aí vai ser uma escolha dela e o um empenho dela para poder resolver esse negócio. Não Ca tem muito que você possa fazer hum. para poder salvar. Isso é. você já, já, já diagnostica depois de um tempo. Não ignore os sinais. E não é que todo mundo vai ser descansado. Nem todo mundo vai te agradar 100% do tempo, nem todo mundo vai ser bom 100% do tempo. Existem contrariedades, esteja pronto para isso. Mas quando você vê que o negócio é problemático, que o negócio é patológico, que você está ali como suporte emocional e um vai virando suporte emocional do outro, viu? Não faz sentido, você vai adoecer. Você já pegou um caso muito cabuloso assim? Que você olhou e falou assim, cara, não é possível que isso aqui aconteça. Acontece... Não, não que você precisa falar tipo o nome e tal, mas sim, você Aconte... já viu um falando, assim, oh, isso aqui é nunca ia imaginar que ia acontecer, mas sei lá, esse Exato. cara tá num lodo absurdo ou essa mulher, enfim. Cara, tem é, é muito assim, é, são muitos casos. As pessoas elas estão em relacionamentos, elas começam um relacionamento muito fofo, muito bacana, maravilhoso. Aí a pessoa começa a ter surtos e crises, de ciúmes e agressões e coisas que não são bacana. E a outra pessoa começa a achar que aquilo é um sinal de amor. É desconfortável, mas ah. É porque ele gosta de mim. É porque ele tem ciúme. É porque ele gosta tanto. É porque ela gosta tanto que ele age ou que ela age dessa maneira. Hmm. E aí as coisas vão tomando uma proporção cada vez maior ali de controle. Porque a crise aumenta, a tentativa do outro pra tentar consertar aumenta também cada vez mais. E puta, nos... Exatamente. Deu. Aí a pessoa te dá um gelo, de repente, do nada. Aí você acha que você fez alguma coisa de errado. A pessoa consegue viver numa relação tão de dependência emocional que tudo que ela faz de errado, ela sente que a culpa é dela. Quando, na verdade, ela nem fez nada de errado. Então, quais são os casos que eu mais vejo? Caso que envolve agressão e a pessoa começa a acreditar que a culpa é dela. Parte. Tipo, ela tá literalmente apanhando e ela tá achando que tá errando alguma coisa. Eu passo que o cara é louco. Tipo isso. Uhum. É isso. Né? Isso é contou com homem mulher. Coisas que eu vejo. Pessoas que são traídas. Tá. No casamento. E elas se convencem de que a culpa é deles. Que a culpa é delas. Uma coisa é você estar tá um relacionamento lascado, você e sua mulher, vocês não se tocam há muito tempo, você desprezou sua mulher, ou desprezou seu marido, e fala, putz, abri margem para isso. Isso foi o que eu pensei. Uhum. Não tô falando disso. Tá, tá. Cara, nada aconteceu. Por conta. Just, peguei traindo, o relacionamento estava tudo bem. Aí a pessoa vai e fala assim: Não, eu traí porque a culpa é sua. Lembra que eu falava que você não me dava atenção? Coisas as reclamações tá, normais de relacionamento? Tá, tá. E a pessoa toma para si como se aquilo fosse uma realidade. Aí a pessoa que traiu não quer mais ficar no relacionamento e ainda assim o outro insiste. Por quê? Porque a culpa é minha. Eu perdi querer, a pessoa. Vai tentar consertar de tudo que é jeito. Cara. Mas a pessoa nem quer mais. Então você vê que a pessoa às vezes tem uma visão tão distorcida das coisas, isso é triste. Então, agressões que a pessoa acha que a culpa é dela. Traição. Traição é assim repetidas tá trai uma ah, tá vez trai recorrente. duas estamos falando assim de uma que aconteceu estamos falando assim a pessoa é reincidente praticamente a Trai hoje reincidente. fala que vai melhorar aí teve a, a, a briga ontem três dias depois a pessoa vai encontra o amante de novo é. e aí a pessoa acha que a culpa é dela é Nossa, bem doentio cara não real é né? bem tipo assim olhando é o que você falou, o pessoal tenta romantizar uma coisa que beira tipo a. Mas loucura, é o que eu te né? falei. Beira loucura, é. As pessoas, elas têm uma dinâmica lá de trás que é de servir. Que é de não falar não. Que é de ser bonzinho a todo custo. Não contrariar. Sabe, você tem que, você sim, tem que, sim. você tem que. Não é pra você ser revoltado do não sou obrigado a nada. Uhum. Mas também não dá pra você achar que você é obrigado a tudo. Isso, nada que é extremo é saudável. Não é pra você ser uma pessoa morna, mas é pra você ser uma pessoa equilibrada. E é desafiador, tá? Pra caralho, é mais fácil você viver em qualquer um dos polos. Concordo. Sou obrigado a tudo ou não sou obrigado a nada. Você concordo 100%. Agora, eu que... já, eu já tive, eu tive as duas fases da minha vida. Eu sempre fui assim, a, a, operei no modus vai no status quo, assim de meu, de ser o cara que uma época da minha vida, principalmente mais novo, tentava agradar todo mundo. Bonzinho demais. Aí não deu certo, meteu. O revólver. Todo mundo mandou se foda, uma mulherada. Você se vinga, né? É, tipo isso, Cê entendeu? Então, tem, meu, zero se partisse tipo, o coração de uma mulher tipo Tani -se, se ao contrário isso, eu quero mais que isso aconteça para me vingar tipo de isso. tudo que o Não, mundo é, me fez tá passar muito real cara, Tipo volta. assim ó hoje você viver nesse equilíbrio de, olha, eu não posso mandar todo mundo se fuder, mas eu também não posso ser um completo trouxa? Hum. É muito difícil, cara. É e aí, muito difícil. Tem pessoas que crescem num ambiente onde ele pode ser fofinho. Então, às vezes, ele tem um ambiente religioso ali controlado, <laughs> ele tem um ambiente familiar controlado, a família é muito bacana. Então, a pessoa é estimulada sempre a dizer sim para tudo, a ser bonzinho, a não ser contrariado, a sufocar as emoções, viver em prol do outro e ser fofinho. Só que enquanto ele tá num ambiente controlado. Tá ótimo. Aí ele vai crescendo, aí ele vai pro mundo. Aí ele encontra uma pessoa ou ela encontra uma pessoa que é aproveitador, que é aproveitadora. E a pessoa vai tirar proveito daquela pessoa muito bonzinha, boa, boazinha. O bonzinho demais ou a boazinha demais, eles têm um perigo, né? O bonzinho demais, ele pode ter a tendência de ter um relacionamento com pessoas que são manipuladoras. E aí você tá sempre o quê? Na dinâmica do servir Servir, servir, toma cuidado, relacionamento é uma via de mão dupla. Olhe se o teu parceiro te ajuda, te serve, te troca, tá tudo certo. Agora se só você, a tua alegria está em fazer o bem pro outro, não, porque eu gosto, não senhor. Isso é dependência emocional, isso é falta de amor próprio. Você acha que a dinâmica do mundo é somente sobre servir, e não é. As relações têm que ser uma mão dupla. Independente, se é amor, carinho, dinheiro, uhum, atos tudo. de serviço, é, linguagem do amor. Ah, a linguagem do amor é elogio e a minha é atos <laughs> de serviço. Então tá bom. Então tá todo mundo fazendo na sua linguagem é, é, do amor tá, específica. Você tá fazendo ela também, beleza? Tá ótimo, ótimo tá você... tudo bem. É só você tá fazendo, só você tá fazendo. Que tem gente que fala assim, ah, não vou fazer carinho na minha esposa ou no meu marido porque não é a minha linguagem do amor. Ah, tá. Mas a sua você recebe? Totalmente. Só Totalmente. que bacana. Nossa, legal. Totalmente. Você não está pronto para um relacionamento, meu filho. Você quer um funcionário não remunerado. Só você quer... a nós, né, Vem aí. a nós, vem a nós, vem a nós. Não é legal isso. Aí as pessoas estão ficando revoltadas. Não sou obrigada a nada. Se tem duas, três alertas aqui de gatilho, eu não quero. Mas aí você não está pronto para um relacionamento. Relacionamento é desafiador, tá? Não é para qualquer um. Não é para ser feito de trouxa mas também se você não quer morrer sozinho e uma pessoa bacana seja essa pessoa bacana aí alguém vai falar será que tem a gente que presta eu não sei se presta se você presta porque tem gente que presta também <laughs> com certeza não é Isso é sim é real, eu vejo tanta gente querendo um relacionamento desacreditado eu falo mas você não é uma pessoa possível de ser acreditada total então vai ter gente assim é, também concordo totalmente cara e eu acho você que f... não é o único né é, eu eu não. acho que no fundo no fundo tá Carreal? eu acho que bem bem no fundinho assim a maioria das pessoas querem estar no relacionamento entendeu? Eu, eu, acho. Acho. eu acho eu acho ah, Mulherada assim, eu tô muito bem solteiro, eu tô melhor a minha vida. Ah, tá bom, dá eu pra ver um pouco. Esse pedaço da vida pode eu ser. Sim, mas... Num pedaço, mas eu não consigo, assim, real, tá? Assim, imaginar que a grande maioria das pessoas, a grande maioria, é feliz. Sozinho, entendeu? Eu acho que, cara, vai ter. Eu acho que se a pessoa pudesse escolher magicamente. É. Se alguém pudesse escolher magicamente, ó, vai aparecer um parceiro bacana pra você amanhã, com 80% de compatibilidade. Você, pega, você é? não vai não, Você não vai ser traído, você não vai ser enganado, não vai ter nenhum golpe financeiro, você topa. topa. Deixar... Eu, eu, concordo, esse eu concordo, eu concordo. Desse acho... jeito, você chega Cê assim. Você tem ó. a garantia de que você não vai ser passado pra trás. Eu quero. É, eu, acho que eu, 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 acredito... A, eu acredito também. É. Eu acredito também. Que a maioria das pessoas vão falar, pô, quem não quer? Fala aí, João. Um parceiro. Um um de orelha. É, exato. Eu, eu acredito também. Eu acredito também. Eu acho. O ser humano então... não foi feito pra ficar sozinho. Não é uma regra de felicidade. Mas eu acho que as pessoas não escolhem assim. Eu acho que ninguém morre, por exemplo, de ah, pô, eu vou morrer se eu ficar sozinho. Não, não acredito que você... Né? Tipo assim, a gente consegue conver muito bem, às vezes, com uma a solitude. Ah, É, Então, me, me vem uma pergunta boa na caixa de pergunta também, cara. É, que eu tô lembrando agora aqui, que a gente começou a falar. Eu vejo muita gente, principalmente assim, ó, até os homens que estão no meu meio, né? Que eles usam. A palavra solitude como um substituto para solidão. Real, tá? Então, assim, ó, vou te dar um exemplo. Eu vou, eu vou te falar o que eu penso. Eu quero tá. saber o que você pensa. Tá. Pra mim, solitude é o seguinte: olha, eu posso ter a pessoa que eu quiser, mas eu escolhi estar sozinho. Uhum. Eu escolhi tocar minha vida, mas eu posso ter alguém. Para uhum. Pra mim, o outro ponto é solidão. Então, é tipo assim, ó, você tá, tá tentando justificar o fato tipo, de ninguém te querer. E colocar isso como solitude, como uma forma de você mascarar esse problema na tua cabeça. Entendeu? É que você ah. se conformou com o fato de você não conseguir é, um relacionamento. É exato, é exato. Ah, mas é a forma que ele encontrou sobreviver. É. Exato. A não ser que ele não, sei lá, não sei se é porque ele não consegue. Ele tá, não consegue a pessoa? Não, não foi nem assim. Eu já vi alguns caras assim, né? Que você, eu, O cara, assim, ninguém quer ele. Até porque ele não se qualificou. Por... Eu falo, falo muito de qualificação, né? Pô. Ai, ah, ninguém me quer, não. Tá bom. Você, você gostaria de ter você mesmo? Talvez nem é... você, cara. Você não fez nada na tua vida. <laughs> você gostaria, de tipo, de ter você mesmo no teu lado? Talvez não, entendeu? É a mesma coisa você não fez que você exige, de você, você entrega. Isso, exato, exato. Dá, tá? Aí eu assim, pô, ninguém agora me quer e eu vou chamar isso de solitude. Não, mano, você é um cara solitário. Diferente, entendeu? É. Solitude é assim, Cara, eu escolhi, eu posso ter alguém, mas, cara, quer saber? Eu não quero agora, mas eu posso ter se eu quiser. Se eu estiver lá o dedo da manhã, eu tô casado, entendeu, cara? Certo. Então. Isso não é para qualquer um. A pessoa tem que estar tem que... bem mesmo para é... poder escolher. Exato, exato. Você pode até não estar com alguém, mas se eu me, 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 me... me dedicar isso, aqui para é, ter, eu vou é, conseguir. Eu vou conseguir, é, exato, é. exato. Eu não o que sei se que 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 eu ia falar se Eu só joguei Não, você ia falar da solitude e é solidão. Você falou assim, tem gente que transforma ah, exato, a solidão tá, em tá. solitude. Eu quero ver assim, ó, contigo, né? A gente vê que no... Meu, eu sou de 88, tá? Até no... Da minha época até para trás, existia assim... Sendo muito sincero, tá? Assim, a regra era você ter um relacionamento, a exceção era você não ter um, uhum. tá? E uhum. eu sinto um pouco, tipo, uma mudança, vocês sei se consciente ou inconsciente, tipo assim, das pessoas darem sempre desculpa para não estarem no relacionamento. Tá. É porque antes qual as pessoas que eu... meio que se conformavam com algumas coisas e a, a regra era estar com alguém. A exceção exato, era exato. não estar. Com. E agora parece que tem mudado um pouco a balança no sentido de. Ah, acho que eu não quero. Tipo, não sei nem por qual motivo, mas acho que eu não quero estar no relacionamento. Ah, não vale a pena. É, entendi o você tá falando. É pelo pela complexidade que hoje é se relacionar, né? Então, você tem traição, você tem golpe financeiro, você tem que se relacionar com a família da pessoa. E tem gente que não sabe administrar a família. Tem muita mãe que se mete no relacionamento da filha e do filho. Cara, isso é um problema seríssimo. Eu Sério? coloquei um vídeo que deu um bombo muito é, no meu Instagram. É. É. O que você falou? Eu coloquei assim, Na tem sogra, sogra que... É... Fala de novo aqui, vai, pra bombar. Vou, Vou falar, falar pera fala aí. Você. É porque eu não vi né? o que eu queria saber. Vou falar. Não ouvi também. Tem sogra que acaba com relacionamento mais que muito amante. Ah, concordo. Você tem que honrar, concordo, respeitar, concordo. mas não misturar. A sogra ela é autoridade na casa dela, não na sua. Totalmente. Seja honrado, seja grato por tudo que ela fez, trate com respeito, assim como eu trato a minha. Mas não mistura as coisas. E quem resolve o problema é o filho, é a filha, não é você. E tem muita sogra malvadona que não gosta que o filho ou a filha sejam felizes no relacionamento e faz tudo para estragar. Você que é sogra boazinha, pode sair do vídeo. Esse vídeo é para sogras malvadonas que são até casadas com essas filhas com seus filhos e fazem de tudo, até inconscientemente, pro relacionamento não dar certo. Isso é muito triste. É, não para caralho. Totalmente, isso acontece demais. demais. É, porque Eu? as pessoas elas começam a se impor nos relacionamentos. Eu até vi um meme ontem. Até esqueci o nome do cara. Cara, ele fez uma, uma, um meme, assim, um vídeo incrível. A sogra dando selinho, a sogra. Ah, não, filho, você prometeu que assistiu o filme com a mamãe. Ah, não, <laughs> e tal. E eu vi nesses comentários, foi um vídeo bastante comentado. Esse vídeo aí, acho que teve uns 2 milhões de, de, de visualizações, um pouquinho mais. E aí eu vi assim, por exemplo, o meu marido deu presente de aniversário dia dos namorados. Minha sogra deu presente de dia dos namorados pro meu filho marido. O meu marido deu presente de dos namorados para a mãe e não deu para mim. É Nossa, tipo, bizarro isso. A mãe, eu fui falar que eu tava grávida, a mãe teve uma crise ansiedade. de ansiedade, não deu para bem, teve que ser hospitalizada. Não sei o quê, é, aquele caso que a mãe, ela roubou o passaporte da nora no dia do casamento, pra eles não irem viajar pelo de Mel. Você tá brincando. Ela simulou um… Ela simulou um infarto no dia do casamento. Foi pro hospital, o filho foi casar. E no dia lá na, de se arrumar, ela roubou o passaporte da noiva para eles não irem pra Lua de Mel. Caralho, velho. Nesse nível? E de onde, de onde vem a falta de coragem dos caras de peitar isso aí? Ou das mulheres peitar? É um, é um medo, tipo assim… Ai, minha família, se eu peitar minha mãe aqui… É uma é... relação que foi castrada e podada então, desde sempre, tá. né? O é cara nem falar. tem recurso, o cara nem enxerga aquilo de forma diferente. Ah, Se mas. O marido fala também, é uma. Você não tá vendo? Não, o cara não tá vendo é? Não tipo tá isso. vendo. Se você, você não tá vendo o que tua mãe tá fazendo. eu não tô não defendendo tá essa situação. Por sim, favor, sim. você tem que for cortar ou colocar, muito pelo contrário. A gente tem que botar luz nesse problema, porque o filho ou a filha que passa por isso, e até a sogra, a mãe que passa por isso, as pessoas precisam de olhar isso com bastante cautela. Sim, porque senão sofre todo mundo também, né? Todo Todo mundo está sofrendo. No, no balaio, né? Às vezes a mãe está se tá é. sentindo viúva porque o filho foi casar. Isso é complicadíssimo. E aí, a, a, aí vão falar: você está falando mal de alguém que deu tudo para um filho? Muito pelo contrário, eu honro a minha mãe, honro a minha sogra, eu trato a minha sogra como se ela fosse a minha mãe. Eu a amo de verdade, porque ela abençoa o meu relacionamento, ela ocupa o lugar dela de mãe. E não de esposa na nossa relação. Eu okay. acho que isso é saudável. Eu nunca vou dizer pro meu marido falar assim, uma coisa que eu acho até feio, sabe? Não criticando as pessoas que fazem isso. Eu nunca ia permitir, sabe, que o meu marido chegasse na frente da minha sogra e falasse assim. Mãe, a minha mulher é a pessoa mais importante da minha vida. Ah, que coisa feia. Por que falar isso. <laughs> de verdade. Cara. Ah, eu acho isso é, uma deselegância, de verdade. Necessário demais. Uma mãe né? que carregou o filho nove meses na barriga, uhum. deu de mamar, criou até não sei quantos anos, deu a vida, o tempo. Ouvi que ai, a minha esposa é a pessoa mais importante. Tudo bem, ela é. Mas não isso você está diminuindo é, é, a mãe é, é, dele, que é uma mulher tão importante, que se ela não existisse, o meu marido não ia estar tá aqui. Uh -huh. Então, as sogras, elas têm que ser honradas e respeitadas, mas sim, no lugar de mãe, no lugar de sogra, mas não diminuí-la, dizendo, olha, o seu trabalho acabou, você não presta para mais nada, pelo amor de Deus. Mãe é sagrada numa vida de uma pessoa. Total. Ah, mas e se ela for uma mãe horrorosa, uma mãe narcisista? Então você nem fica perto dela. Isso, pô, não precisa não nem falar que, nada, né? Não tem não, que não, falar nada, eu óbvio, acho isso feio. Sabe aqueles vídeos que você mostra o marido do lado da mãe e da mulher e fala, mãe, agora a pessoa mais importante da minha vida é ela. Pô, a mãe já sabe disso, mas não tem que falar isso. Sabe, tipo, eu acho isso feio. E eu Minho, acho desnecessário. Minha também. opinião. Não, eu também acho, tipo assim, desnecessário, não precisa, entendeu? Que não é isso, é Marco? Não, não tenho porquê. Eu acho que o papel de uma mulher não anula o papel da outra, porque é outro ponto, Perfeito. Né? Você pode ser uma ótima, uma ótima mulher, por exemplo, o Armando e ela é uma ótima mãe, cara, não anula E uma a minha sogra, ela outra. é minha parceira, é a minha sogra é alguém que é complementar a nossa história, seja até em oração, em amor. A minha sogra eu nunca vou disputar com a minha sogra, porque o lugar dela é dela. É dela, né? É dela. E o meu lugar de mulher é só meu. Não existe essa disputa na nossa relação. Porque é. o meu lugar de esposa tá ocupado por mim. E o lugar de mãe tá ocupado por ela. E esse lugar ninguém toma. Eu não vou oh, invadir top, o top, lugar top. de mãe. É até engraçado, né? Porque a mãe da Isa vem para cá no agora no final de semana, né? Eu perguntei para ela assim, né? Falei, viu, quando tua mãe vem? Ah, minha mãe vem domingo e tal, né? Os dois, o meu sogro e minha sogra. Uh. Né? Eu falei, quando que ela, vo... quando que ela volta embora para a Floripa, né? <laughs> Ela falou assim, ah, acho que nasceu. Eu falei, puta, meu, que pena, né? Pouco tempo só. ela olhou para mim, falou, meu, sério que você tá, tá triste que minha mãe vai ficar pouco tempo em casa? Eu falei, sério, eu, eu que nem você, eu falei, sério. Eu falo porque assim, nunca se meteu, muito pelo contrário, né? Tipo assim, sempre. Eu, pô, eu acho que. Isso aqui, meu, tipo assim, cara, nunca se meteu, super agradável. Querida. Eu falei para isso. Papel de mãe. Papel de mãe. Eu falei assim, ó, um bom senso um bom senso uma, um senso assim tipo de, de pô pessoa, tipo no lugar dela sabe olha se você não me pedir um conselho eu não vou falar entendeu uhum, uhum. e se mesmo que você me peça eu vou ter todo tipo de amor do mundo para poder chegar e falar com você como se você fosse meu filho então eu falo assim acho que falta realmente isso aí quando você fala assim que tem tem sogra que acaba mais com o relacionamento do que o Muito amante. amante nossa assim embaixo total, é verdade acaba mesmo eu adorei isso aí porque acaba e as pessoas não sabem se posicionar Infelizmente. E não é a esposa e não é o marido que se posiciona, tá? É o filho, é a filha que tem que se posicionar nessa disputa. Eu não acho que as esposas e os maridos têm que entrar no embate. Ah, uh -huh, perfeito, perfeito. Mas a sogra também tem que ficar no lugar dela de sogra. Como alguém que abençoa aquele relacionamento. Ah, eu acho também. Eu Parece acho. que elas, elas militam contra. É. Ah, mas o meu filho não tá fazendo uma boa escolha. Não é você que vai dizer não, isso. Não é você, cara, exatamente. Eu sei que é triste isso. Mas às vezes é tudo pegação de pé. A gente tava num outro assunto. Eu tenho até um caso de contar sobre isso aí, né? Que não é a escolha, não é tua, né? Uma entorada que eu atendi esses dias aí, né? Ele tem um filho aí de quase 30. Ele tem. Tá entre seus 50, e 60 anos, né? Tem um filho de quase 30 e um filho de 17. 17, 18. Dois, uhum. dois meninos, né? Ele falou que o filho mais velho dele, quando foi casar, né? Uhum. É... Foi casar, chegou. Né, levou lá mostrou o pai dele que que pai vou casar com essa menina e tal ele chegou olhou no fundo do olho do, do filho ó, filho é o seguinte é boa sorte o casamento tá espero que dê tudo certo na perna quero que dê tudo certo desejo o melhor para você só que é puta tá <laughs> mandou na cara do filho não sério ele falou assim ó desejo o melhor para você quero Pô, espero que dê tudo certo mas é puta tá falou oh, meu filho ficou dois anos sem falar comigo Quebrou mas a cara, parou... tomou o um golpe, voltou pra casa do pai, falou: Pai, você tinha razão. Uhum. Né? Ele, falou, ele falou pra mim assim, ó, oh, Thiago, eu não desejei mal nenhum, mas eu bati o olho eu vi. Eu, eu, só, que assim, só que assim, ó, eu, não, eu vou te respeitar, entendeu? É tua escolha, boa sorte, não tô desejando mal, tô só te falando o que eu vi. E ele falou que o filho voltou, bateu na porta da casa dele, e ele falou assim: pode vir, pode entrar. Claro. Ele falou: Thiago, nunca tocamos no um assunto, entendeu? Meu filho não falou assim, pai, você tinha razão. Eu não cheguei pra ele e falei assim. Filho, você eu viu avisei, que eu te falei? Eu te que avisei. avisei. Falou, ó, você voltou? A casa tá aberta, nunca tocamos no um assunto. Entendeu? Eu falei assim, pelo que contrário, maturidade. nossa relação até melhorou pra caralho depois. Perfeito. Eu falei assim, Thiago, não tinha como eu ver alguma coisa. Num tipo de padrão de mulher, que eu já me envolvi na minha juventude, e eu ver meu filho tá e não, E assim, cara, eu sei que meu filho vai quebrar a cara, mas como que eu não vou falar pra ele? Então, assim, só que eu também não fui desejar o mal dele e tentar impedir ele de tomar a decisão. Porque ele tem a vida dele, queira ou não. A escolha assim, é Assim, ó, sua seguinte, boa. boa sorte, desejo o melhor. É puta, tá? O meu filho ficou dois <laughs> anos. Ele falou, meu filho ficou dois anos sem, falar, sem olhar na minha cara. Putz. Mas aí, depois, quando percebeu, bateu, o pai, tô de volta, pode vir. Vem. Que Bem, delícia. Então, então. Deixa a puta fora e vem. É, então assim, eu achei, eu achei assim, muito foda, né? Achei muito. né? Então é mais ou menos assim, né, cara? Se fosse fazer o paralelo contrário, né? Tem coisa pior do que numa relacionamento você falar, eu não te avisei? Eu te falei, puta, tem coisa pior do que eu vi isso. É, foda. Foda, é horrível. É uma lá na alma, né? A pessoa já tá constrangida pelo erro que ela cometeu. Eu falo, tá vendo? Eu te avisei, se tivesse me escutado, não sei o quê, não sei o quê, pô, pra quê? Não faz isso. A pessoa já sabe que você avisou. A pessoa já sabe que você tá com a razão. Não vai pisar. Não zutear. precisa, eu não vejo. Eu não, acho não que sei isso, porque. eu acho não. Isso não é saudável num relacionamento. A pessoa já sabe que você avisou. Falar, na próxima vez, vamos tomar cuidado, vamos tal, não sei o quê. Exato. Mas não se coloca como alguém superior, nem a tua mulher, nem ao teu marido, porque isso acaba com a relação de pouco a pouco, a pouco. Não? 100%. É delícia, vício. Não, é uma merda. Mas, não, eu, eu, uma coisa que eu sempre falei pro João, eu falo assim, ó, as pessoas têm que aprender o seguinte, tá? eu lembro Uma das primeiras coisas que você começou a falar foi, tipo, sobre crítica, né? Uhum. Uma cara crítica no relacionamento e tal. E eu concordo com você também, tá, Caio? Eu falo assim, é... Não é sobre você aceitar, mas é sobre você sair dela. Total, não, Isso totalmente. Isso é arte. Totalmente. Isso Total, é arte. Eu falo assim, você tem que abrir a boca, tá? Geralmente, às vezes, você vai criticar o teu parceiro, 90% tipo, não tem nem necessidade de você abrir a tua boca pra falar qualquer merda. Pra quê? Ah, então, viu? Você tá descabelada hoje. Mano, cala a porra da boca! Eu falei. Assim, então, você, sabe, acho que é muita. É o que você falou, começa a desgastar com tanta bobeira. Sabe? A pergunta é: você vai criticar alguém? Beleza. Com qual intuito? Qual o porquê que você vai fazer isso? Exato. Você tem um plano pra isso? É. Você tem um porquê? Isso vai acrescentar vai na uma vida da pessoa? Vai Ou ser não, pra um... quê? Você é. vai acabar com a pessoa é, é, nossa Tiago que péssimo esse relógio que você usa sempre é uma porcaria horrível é, é, exato. você é. sabe se você tem dinheiro para comprar outro isso muda na vida dele com relógio ou sem relógio o que, que tem a ver uma coisa com a outra ou pior ainda ah o olho castanho não vou falar uma coisa que acontecia muito comigo ah nossa nada a ver se você é baixinho hein? nada a ver se a sua altura Cara, que que o que que eu posso fazer em relação cê, a isso? Você é sério que você já ouviu esse tipo de coisa? Algumas vezes de pessoas próximas. Nossa, que anã, que isso, que aquilo. Qual é o demérito que eu tenho por ter a altura que eu tenho? Nenhum. O que, que você fez a mais do que eu para ter a altura que você tem? Você não tem mérito nenhum de ter 10 centímetros a mais do que eu. Exatamente. Nenhum! E eu não tenho demérito nenhum por ter 10 centímetros a menos do que você. E tudo bem, você fez a crítica para mim. O e... que, que, vai, que vai mudar na minha vida? O <laughs> que, que eu vou fazer com isso? Nada! Exato. É um exemplo meio tosco, mas não, acontecia. Mas é... É, eu... Você tá criticando uma pessoa, ela tem algo. Você tem uma sugestão? Qual a sugestão que você tem? Ah, você faz tal coisa. Dá... Qual a sugestão que você pode me melhorar? Ah, tal coisa é chato. O que, que eu faço para ser legal? Pô. Oh. Não sei. Às vezes nunca nem parou pra pensar. Só fala? Para de ser besta. É, eu falo assim que a gente tem que estar preparado pra receber, às vezes, as críticas das pessoas, mas não sei o que é. ficar criticando o tempo todo. Tem coisa que não. Pra quê, velho? Só pra ser chato? Só pra ser chato. Não tô perdendo a paciência. Mas tá é, cheio de gente é, toda, assim, né? Cara? Tem mais gente assim do que Tem mais gente ser. chata. Tem. Poucas Caralho. ideias, velho. Né? Tem que ser poucas. Né? Só gente chata. Não, mas é, cara, é desse jeito, né? O que, que você tem de perguntinha aí? Temos aqui, ó. <laughs> Olha lá, não, não é. é melhor, não não. que ela. É, real. É... Perguntinhas, Joãozinho. Michel, chegou na, na caixinha do, do Thiagão aí. Vale a pena tentar um relacionamento à distância? A mina mora em outro estado, estamos a seis horas de carro. Que, qual, qual que é que que a tua... sua visão de relacionamento à distância, cara? Você acha que pode dar certo, não pode? Longe do rabo, e perto do chifre. <laughs> Putz. Cara, eu acho que assim, se vocês têm seis horas de carro, depende. vocês têm disponibilidade, vocês é tipo, têm carro, é tipo São Paulo, Rio de Janeiro, vá, não vocês, é é tempo, vocês têm tempo, vocês têm tempo para para ir, vocês têm dinheiro para ir, né? Seja ônibus, avião, o carro, gasolina. Eu acho que vocês têm disponibilidade para ver ali, minimamente, sei lá, uma vez por semana, cada 15 dias ou depois de um tempo vocês passarem um tempo juntos e vocês tiverem um plano que isso seja um tempo determinado, cara, não vejo problema nenhum. Eu não morei a distância tudo bem numa distância menor e cara quanto, deu super certo foi? três horas de um horas? duas horas e... não duas horas e meia era tal mas é outra cidade é outra rotina uhum, uhum. mas assim depois a gente tinha um plano a gente começou a namorar passado um tempo a gente já tinha um plano passou um tempo a gente estava morando juntos perfeito, vimos o que era perfeito. a melhor coisa e deu tudo certo não acredito que vai dar certo em todas as pessoas mas desde que vocês tenham disponibilidade para se ver e disposição também para fazer acontecer né e disposição para fazer acontecer porque tudo é mais desafiador. Perto é um nível de desafio, longe é outro nível de desafio. Vocês vão ter amigos que não são comuns, vocês vão ter compromissos separados. Cara, sem dizer assim, colocar as, pessoas, ah, tudo é mais arriscado. Cara, se você quiser realmente estar com uma pessoa, você vai estar. É mais desafiador. É mais fácil para brigar, para separar, para ter ciúme, para ter tudo, mas se vale a pena, se o relacionamento for bom e o único empecilho que você tem para ter esse relacionamento for a distância, qual o problema? O ah, que, que de pior pode acontecer? O de pior pode acontecer é você ficar sem ela. Ou ficar sem ele. Ih, e se você terminar agora, já é o que ia acontecer. Exato. Vocês já estão separados. É se cara, se pão, é pão, né? bom e o único empecilho é a distância... Mete o pau, né? É, velho. vai e ser água, feliz. E água. <laughs> pau e, e ar, um, esse, é esse é bom. Alex Santos. Mulher que fala muito do marido com o um amigo. Que sinal tá dando? Como que é a pergunta? <laughs> a mulher que fala muito mal é, do marido com o um amigo. Que sinal ela tá dando? Vai sério? Amizade, vai. Sério. É, não, sério, é, é sério? É sério? É pergunta real, não é? Depende, é um amigo gay dela? Não, é gente. aqui. Não, assim. É. Não, não é sobre nem amigo, nem sobre amiga. Cara, se a tua mulher tá criticando demais você os outros. Tá desabafando demais os outros, a relação tá cansada. Nossa, já era, cansada. Cara, tá é. cansada. Você já passa, já extrapolaram, já não tá funcionando mais em casa, sabe? A coisa não tem maturidade. Não é nem sobre ser só amigo, é amiga, é tudo. A tua mulher tá reclamando de você demasiadamente pra alguém? Tá errado, né? Vocês são realinhar essa relação, aí não vai pro buraco. Pra manicure se, pode, eu... né? Pra manicure pode? <laughs> ah, tem uma exceção à regra, ah, né? Cabeleireira, é massagista e... Cabeleireiro. A moça da... E personal. E personal. <laughs> não tem como. Mas você, você mandou essa, essa pergunta que o cara mandou aí. Sabe que só veio esse vídeo pra fazer um, um react? Você até mandou alguns pra mim, né? Posso falar uma coisa? Fala pode. que eu preciso puxar um gancho. É real. Não fiquem criticando o seu marido e sua esposa pra ninguém. Nossa. Passa a terapia, é real. E o que eu vou falar agora é muito sério. Você tá dando legalidade. Você tá falando das suas brechas do seu relacionamento. Você tá abrindo concessão e você tá amaldiçoando o seu relacionamento sem você perceber. está falando mal, você tá verbalizando, cara, isso é péssimo. Tudo que você fala, aquilo materializa, aquilo acontece e de sobra. Às vezes você tá deixando brecha para alguém ir lá saber, fazer acontecer, e lá, ó, nhac. A boca em às vezes Bom. a pessoa. Não fale mal do seu parceiro, nem da sua parceira. Você tá amaldiçoando a sua relação. Isso é muito mal. E cara, eu, não eu, eu, é romantizando, não, eu, mas eu, eu é real. Eu acredito muito assim, tá? Cara? É... Você pega assim, ó. Quando você tira da tua cabeça e verbaliza isso, aquilo ganha força. Tá, claro. Seja bom ou ruim. Com certeza. Então, quando você tá lá... Vou te dar um exemplo aqui. Você tá lá em dúvida se a tua mulher tipo, ela é boa ou não, tá? Uhum. Só que isso tá só na tua cabeça. Uhum, uhum. Talvez na tua cabeça você odeie a pessoa, tá? Mas você tá lá matutando... Aí você chega e alguém pergunta assim, por exemplo, tá? Tiago, é, como que tá o teu relacionamento com a Isa? E eu falo, cara, tá maravilhoso. Tá ótimo. Exato, tá ótimo, tá? Eu não só tô evitando que isso aconteça, como eu tô verbalizando, eu tô indo contra aquilo que eu tava pensando no começo. Uhum. Falo, não, quer saber, cara? Realmente, não tá tão ruim assim. Aquilo que eu tava pensando... Então você tá verbalizando uma coisa positiva embora a tua cabeça estivesse tipo, operando mais o negativo. E outra, o que, é que aquela pessoa vai te ajudar? Exato. Perfeito, perfeito. Agora quando você chega e você verbaliza o negativo, fala, o Thiago é meio preguiçoso. O João é. Eu acho que ele não tá muito legal. Meu, você tá validando aquilo que já tava na tua cabeça, em dúvida, você tá colocando mais. Força naquilo, entendeu? Pra que você vai fazer isso? Não faz sentido. Não, e detalhe: você pode ouvir um conselho, você pode ouvir um pitaco que isso vai encher a tua cabeça. Isso vai aumentar isso ainda mais. Aumentar é. teus fantasmas baseado nas convicções que a outra pessoa tem e que possa fazer você pensar em tomar decisões que você nem tá pronto para tomar. Porque eu tô dando conselho baseado naquilo que eu acredito, naquilo que eu acho que é bom para mim. Ah, meu marido é, sei lá, é, gosta de. gosta muito de jogo de futebol, por exemplo. E tá. aquilo tá bagunçando a vida daquela mulher tá bagunçando um tanto, talvez aquilo para mim seja inadmissível e aí eu vou dizer para ela que isso é um absurdo isso que aquilo não tem nada exato. a ver exato. que eu já se viu o cara gostar de jogo de futebol porque para mim aquilo Sempre não é foi... bacana. Exato. exato. Aquilo para mim é um negócio horrível. E aí eu vou dar o conselho de acordo com aquela minha vida. E ela vai chegar em casa? Ah, mas o cara é muito bom em outros aspectos, é maravilhoso e eu não sei de tudo isso. E aí você vai tomar decisões na sua vida baseado no conselho e no pitaco do outro. Você toma uma decisão em grupo numa vida vivida no particular. Acabou, acabou a sua vida. Fudeu. eu lembrei quando a gente te falou de amizade essa, dessa pergunta aí. Eu já salvei esse vídeo para reagir que é um vídeo da Maíra Card falando que ela pegou o celular lá do Tiago Negro e deletou tipo todas as mulheres. Ah, eu vi. Ela tava num podcast que eu vi lá né? Eu era? acho que foi. Eu acho, acho que foi. Que ela falou que ela pegou o celular e ela deletou tipo todas. E aquelas que não podia deletar ela silenciou. Eu vi. Ela até falou da Sabrina. Isso. Acho. Exato. Isso é. obviamente assim é muito, diria, talvez até um pouco pessoal demais. Eu tenho minha opinião. Quero saber o que, que você acha disso, porque é uma coisa que eu já te, já te falo, tá? Eu não. Eu acho. Eu quero ver você primeiro. Eu tô falando, não. Eu... Pode falar. Eu cumprimento. aqui. Que, que foi? Eu acho um absurdo. Não sei. O que? É, tipo assim, a pessoa pegar o celular assim, eu vou deletar, vou pegar teu celular e eu vou deletar todas as mulheres. Isso não é... Pra ser bem sincera, eu, isso nunca passou pela minha cabeça de eu fazer com meu marido. Aí alguém pode falar assim: ah, mas você não precisa. Pô, mas tem pessoas ali que ele segue, que são amigas nossas, que são esposas de amigos, que são pessoas é, que não é, tem como não seguir. É exato. É uma exato. questão até diplomática. Ela até agora ficou seguindo só os meninos. Exato, não, com certeza. É então... uma questão, às vezes, diplomática, uma questão de amizade, se frequenta a mesma a Isa, roda. A Isa vai só seguir mulher, mas, pô, o Armando, vocês foram na, na nossa casa, se conhecem. Não, não pode seguir nenhum Armando que é. Marido, tipo, da Camila, que é a tua melhor amiga, porque... Não, não faz sentido, velho, Nenhum. entendeu? Não faz sentido. Ah, momento, o não. Thiago não vai poder me seguir por algum motivo. Imagina. Ah, não. Você não vai seguir a Camila a partir de agora, porque não pode. Porque só pode ter homem no teu perfil. E ela, ela fala assim, como... Ah, eu não sei, cara. Eu, eu não sei... Eu... É, eu não sei, é cada dinâmica de um casal, esse é o tipo da coisa que eu não... É eu não ge... isso que eu falei, eu acho que é muito pessoal... Eu não gasto opinião... a minha energia com esse tipo de coisa. Eu vou entender se o meu marido tá tendo um comportamento que não é bacana. Porque é como se eu estivesse evitando que a fulana de tal passasse na timeline dele e ele não vai ver aquela bunda é, ou aquela é, perna. É. Porque é de uma amiga que tem com, sei lá, uma Sabrina Sato, uma, sei lá, alguma pessoa bonitona e que eles conhecem. Pelo amor de Deus, eu acho que é, é, é mascarar algumas coisas, é como se eu tivesse, sei lá, tentando castrar. Mas é, cara, cada relação é de uma uhum. relação. A não dá pra louça, dizer né? o que é certo. <risos> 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 não, eu não. Eu, é que esse tipo de coisa nem passa pela minha cabeça. Eu não sei se você queria uma resposta mais elaborada. Não, não, pra mim. Não. Mas eu não, acho não, que É, o regra, tipo é só de, saber o que você acha, entendeu? Eu não fico num relacionamento, eu não fico, não. Eu não ficaria num relacionamento que eu não tenho paz. A primeira coisa que eu tive com meu marido, claro, me apaixonei, gostei, lá, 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 eu me apaixonei por ele de cara. Mas o que me fez seguir adiante pro um namoro que eu vi ali nos primeiros meses era o critério. Claro, caráter, uhum. paz. Eu tenho paz com meu marido. Às vezes ele vai viajar, ele tá lá em Florianópolis, cheio de loira, maravilhosa, ele tá trabalhando. E tá de boa. Cara, tá eu tenho suave. paz, eu tenho paz, eu ah, durmo sei, eu tenho... quando ele viaja. Todo mundo tira sarro de mim não tô nem aí, meu marido ele me dá uma coisa de paz que eu não trocaria isso por nada no com mundo, certeza. eu durmo estando com ele, claro que ele não vai pra rua ele não vai pra balada, não é isso, mas o escritório dele lá é lugar onde você sai na praia você tá até constrangida porque a mulherada é muito bonita mas eu não troco isso por nada no mundo e você acha que eu vou ficar olhando o celular dele? Quem ele Sim. segue, quem ele deixa de seguir. Ah, não. E se souber de alguma e coisa, ele me conta. O, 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 o cara vai... chega cedo também, né? Não, e, e viu, vamos, vamos ser sinceros, vai. Ninguém acha que ninguém é bobo também, sabe? Tipo assim, a mulher às vezes ela fica. Ela quer cercar daqui, quer cercar dali. Ninguém manda em ninguém. Fundo, cara, ninguém manda em ninguém. Esquece. E no fundo, você bate o olho. A gente falou isso aqui naquela vez que você foi lá para lá pro interior, né? Você fala, você bate o olho. Toda mulher sabe o homem. Toda mulher tem. sabe o homem que tem. Sabe. De falar isso aí, Lucas. Toda mulher sabe o homem que tem. É, lógico. Então assim, ai não, porque fica criando uma justificativa, né, uma máscara, não, ele é... Per não, você sabe o homem que você tem. Sabe. Você sabe que se, ele vai, se, se, se se der uma brecha ali, ele sai que nem um cachorro desesperado, né? Tem um homem que é tranquilo. Tem cara que é de boa, exato. Tem cara que é mais lá para trás, tem cara que é na zaga, tem cara que sofre <laughs> a falta, tem cara que marca o pênalti. Exato. A mulher sabe, o cara, às vezes você se entristece, mas você, você se decepciona, mas você não se surpreende. Todas as vezes que eu fui traída na minha vida, eu me decepcionei, mas eu não me surpreendi. Você falou assim: Era só uma questão de tempo. É, é, pode ser que isso aconteça, né? É, não é engraçado, mas é a realidade. Infelizmente, no fundo, no fundo, no fundo, não são todos os casos, mas grande parte as pessoas já sabem disso. Perfeito. Tem mais alguma perguntinha aí ou não? Não, encerrado Não? Cinco minutos. K, é, tô famosa. Eu nem sei que você deu de mensagem da última vez, velho. Você não lembra? Lembro, João? Não a falar tanta Ag coisa velho. agora é aquela hora mágica que você tem que descer além todo mundo colocar todo mundo na linha dar tua mensagem é. para nossa audiência as pessoas estão ficando nos relacionamentos ruins tentando salvar os outros você tá achando que você vai tentar insistir vai convencer vai curar vai salvar o outro ah porque eu fiz de tudo porque eu faço de tudo porque eu entrego de tudo ninguém salva ninguém relacionamento é para quem quer se relacionar e às vezes você fica numa relação de servidão ou de montanha-russa que isso vai acabar com a sua vida e aí você vai querer perfumar uma área que jamais vai ser perfumada pessoas sabe pessoas eu até falei no, no papo mil grau pessoas perfumes e pessoas águas ruins você não vai conseguir perfumar uma água podre e uma água podre um pouquinho daquela água podre vai estragar aquele frasco inteiro de perfume Bicho, não adianta o que você faça, o que você se propõe a fazer, o que, que você queira fazer, se a pessoa não tem salvação, tchau, se o homem não tem salvação, tchau, insista, mas não se humilhe, lute, mas não se submeta à falta de amor das pessoas, se conheça, trabalhe seu emocional, entenda que as relações elas são trocas e que as pessoas às vezes vão ter desafios, mas isso não significa que a pessoa não é boa pra você. E também não tem que se submeter tudo pra você ter um relacionamento somente de você servir, servir, servir. Senão, em algum momento você vai achar que ninguém é bom pra ter um relacionamento. Boa, boa, boa. É teu, isso. Eu tô teu... mais fofa hoje, né? Tá, agora você tá mais de boinha. Eu tô mais <laughs> você tá mais, eu tô mais fofa hoje. Passa o teu Instagram aí, o que, que você tem hoje, assim, como o pessoal teus Sponton, cursos, suas mentorias, suas coisas Tenho meus faz. treinamentos gravados pra ajudar as pessoas realmente a se livrarem, sabe, de medo, Ansiedade, dependência emocional, tá tudo lá na minha bio. Faz palestra, faz consultoria é, pessoal. E eu sou muito contratada para fazer consultoria empresarial, sabia? Para ajudar as pessoas a lidarem com as suas emoções. A maneira como você Até reage. O perfil também. Real. A maneira como você reage a feedback, como você dá feedback, como você trabalha com pessoas de perfis completamente diferentes. Então, eu ajudo dentro das empresas a trabalhar o emocional da galera para elas conseguirem conviver melhor, em paz, nas relações. Porque isso, quando você trabalha a pessoa, você melhora no trabalho, você melhora na família, você melhora com os amigos. Total. Então, esse é o meu trabalho. Transformação Oi, emocional. Gostou da parte 2, João? Gostei. Gostou da parte 2, né? mais é fofinha. Ah, obrigado. Eu que agradeço. Joãozinho, o que, que você tem Já, que passar obrigado, aí? de? Só isso, né? Deixar o, Deixa o like no nosso vídeo, like no vídeo, se, se inscrever no com, canal, canal de cortes. Tá com né? uma berinjela igual do outro? Não, né? <laughs> que Boa, isso? Não foi foi bom. O, tá o podcast antes do, do teu foi só sobre assunto tipo de saúde sexual, saúde masculina. sexual masculina. Ah, delícia. A gente tava assim, ah, vai ser só berinjela no comentário, só isso. <laughs> ah, mas obrigado mais uma vez. Tá? Obrigado Obrigado, eu que agradeço, agradeço o pessoal. O é um prazer Sempre estar aqui. Sempre somando com vocês. muito pessoal aí. Meu, vamos ver se tem uma parte 3, né, Consciência? Terá, com certeza. Vou trazer emoção. Um Fechou. Boa Beleza. noite. Obrigado, Obrigada. gente. Abraço. Tchau. <laughs>